Bom dia, donos, senhoras e senhores, autoridades presentes. Vamos dar início à cerimônia de lançamento do centenário de nascimento de Joana do Beraide. Pedimos com gentileza que desliguem os seus celulares ou coloquem seus aparelhos no modo silencioso. Este evento é organizado pela Embrapa, pela Academia Brasileira de Ciências, pela Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, pela Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, pela FAPERJ e pela Universidade Federal do Paraná. Nossa programação está dividida em três momentos. O primeiro é uma mesa redonda com o tema Abertura do ano do centenário de nascimento de Joana do Beraide, a revolução biológica na agricultura. Logo em seguida, haverá um segundo momento, no qual pessoas que conviveram com a doutora Joana do Beraide falarão um pouco sobre a interação com ela, seja no trabalho, seja na vida pessoal, e sua visão à frente do seu tempo, na mesa redonda intitulada Joana, a mulher cientista e seu legado para a formação de cientistas, empresários e seu compromisso com a comunicação para a sociedade. Essas duas mesas redondas também estão sendo transmitidas online, ao vivo, no YouTube, pelos canais da Embrapa e da Academia Brasileira de Ciências. Logo depois das mesas redondas, haverá a inauguração de um busto de bronze numa homenagem especial à cientista. A peça foi esculpida pelo artista plástico Mário Pitangui e doada pelas empresas Gás Verde e EPR Brasil e pelo secretário de Indústria, Comércio, Ciência, Tecnologia e Inovação do município de Seropédica, Carlos Alberto Machado de Freitas. A escultura ficará em exposição no pavilhão Joana do Beraide, local que abriga o complexo de laboratórios e onde a saudosa Joana trabalhou até o penúltimo dia da sua vida, para que os visitantes, amigos, empregados do Centro de Pesquisas e pessoas que foram próximas a ela possam reverenciar sua memória. O ano de 2024 é um ano muito especial para toda a Embrapa e para a comunidade científica mundial, pois há 100 anos nascia uma mulher que fez da ciência a sua vida e que revolucionou a agricultura brasileira. Joana Lisbeth Kubelka do Beraide nasceu em Alce, na Tchecoslováquia, em 28 de novembro de 1924. Em 1951, já formada em agronomia, emigrou para o Brasil, iniciando um trabalho pioneiro em biologia do solo no município de Seropédica, no estado do Rio de Janeiro. Suas pesquisas em FBN, fixação biológica de nitrogênio, foram fundamentais para que o Brasil desenvolvesse o Programa Nacional do Alho e também para que o país se tornasse o maior produtor mundial de soja. Segundo estudos da Embrapa, a FBN está em 100% dessa cultura no Brasil. Portanto, pode-se afirmar que o sucesso da soja no país está relacionado ao processo de fixação biológica, realizada por bactérias fixadoras de nitrogênio no solo ou adicionadas via inoculantes. A adoção da tecnologia nessa cultura gera uma economia anual de 15 bilhões de dólares e redução no uso de 6 milhões de toneladas de nitrogênio. A cientista da Embrapa
revolucionou a forma de trabalhar a agricultura, provando que é possível ter uma produção sustentável, preservando os recursos naturais e com maximização da produtividade. Em 1997, como resultado da sua contribuição para a ciência, Joana Doberaner foi indicada ao Prêmio Nobel de Química. Damos início agora à cerimônia de lançamento do centenário de Joana Doberaner. Nesse momento, chamamos para ocupar o seu lugar à mesa a presidente da Embrapa, Silvia Mascolato. Presidente da Academia Brasileira de Ciências, Helena Nader, para compor o seu lugar à mesa. Convidamos o diretor do Departamento para o Clima e Sustentabilidade da Secretaria de Políticas e Programas Estratégicos do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação, Osvaldo Moraes. Renato Janini, presidente da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência. Convidamos agora Eliette Busquela, diretora científica da FAPERJ. Convidamos também para integrar a mesa a deputada estadual Élica Takimoto, presidente da Comissão de Ciência e Tecnologia da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. Por fim, convidamos a chefe-geral da Embrapa Agrobiologia, Cristiane Amâncio, que será a moderadora desta primeira mesa redonda. Passamos, então, a palavra para a nossa anfitriã, Cristiane Amâncio, que dará início à mesa redonda. Bom dia, colegas. Bom dia a todos os presentes. É um dia muito alegre para todos nós, né? É muito emocionante poder estar à frente dessa celebração. Eu que cheguei aqui nessa unidade como estudante de graduação, é gratificante, em especial, ver o legado da doutora Joana na formação de recursos humanos, enquanto isso faz parte de nós, cientistas, na continuidade desse compromisso. Então, eu queria agradecer a presença de todos, a presença de todas as autoridades aqui presentes que compõem essa mesa. Antes de tudo, nas nossas boas-vindas, eu queria falar um pouco do que significa para nós, da comunidade Embrapa Agrobiologia e depois da Embrapa, pela nossa presidente, o que é, né, em mais um dos muitos momentos em que reverenciamos a memória da doutora Joana Doberaner nesta casa. A cada canto nessa casa, a sua história, o seu legado é lembrado, mas ele é lembrado não como algo preso ao passado apenas num saudosismo, mas de reverenciar o que ela tinha de brilhante, da inquietude da construção do conhecimento científico, de não se sentir presa a alguma verdade. Então, essa casa preza por todo momento na construção do conhecimento científico, no avanço do conhecimento, sempre pela inquietude na busca por novidades, com excelência e com cuidado. Era uma grande satisfação para a doutora Joana ver que a sua contribuição através da ciência
era importante para a adoção de práticas sustentáveis, em especial na produção de alimentos, na preocupação com a fome no mundo, num momento em que todos falavam que a Revolução Verde, no sentido da adoção do uso de insumos fertilizantes nitrogenados, sintéticos, eram suficientes para garantir o sucesso da agricultura. Ela, não apenas como mulher, como moradora de Seropédica, quem está em Seropédica sabe do que estamos falando, do desafio de estar num local distante, num local pouco atrativo para fixação de pessoas, e a partir daqui ela valorizou não só esse território, como o compromisso com a ciência voltada para uma agricultura sustentável. Doutora Joana deixou um legado para nós também, no sentido de convencimento, no sentido de vencer juntos, no sentido de estar juntos e da importância de programas de desenvolvimento científico de maneira sistêmica. Ela não se preocupava com a microbiologia no sentido estrito, mas também com como a integração desse trabalho a partir da microbiologia do solo teria respaldo, por exemplo, com os programas de melhoramento genético e o sucesso com a soja, nós temos aí. Então, a pesquisa e a integração dela em todo o sistema de produção sempre foi uma preocupação importante. E, a partir disso, ela, com a sua simpatia, envolvia todos num trabalho de vencer juntos, que a gente chama de convencimento. Ela tem na sua trajetória, marcada na sua história, registrada no diário da sua mãe, que morreu, né, vítima do Holocausto, mostrando, né, o quanto o totalitarismo e visões de mundo unilaterais não são saudáveis para o desenvolvimento da humanidade, tal como também não é para a ciência. E tem uma frase do diário da mãe, da doutora Joana, que é muito marcante para nós, especialmente nós, mulheres na ciência e gestoras. Né? Dona Margarete fala, se refere num diálogo para o marido: não devemos falar para nossa filha que seu destino estará alcançado quando encontrar o marido. Devemos dizer à nossa filha que a sua vitória foi atingida quando se orgulhar do que realizou. Não só Joana honrou a memória de Margarete, como todas nós, que somos discípulas desse conhecimento, temos esse compromisso de seguir, né? Nos orgulhando daquilo que conquistamos, esperamos, a partir deste legado, continuar esse compromisso assumido. Então, trabalho em equipe e confiança era uma outra característica de Joana, sempre rodeada pelos seus companheiros e companheiras de trabalho, de pesquisa, independente de cargo ou função. Nós, Fabinho, já me salvou algumas vezes, nós, estudantes, na época, tínhamos um certo receio de nos dirigir para tirar dúvidas, porque a gente sabia que, ao perguntar, a gente voltava com 3 perguntas para responder. Né? Mas essa é uma prática científica que é fundamental na formação dos estudantes. Né? Estimulá-los à curiosidade e a não ter medo de perguntar. Boas pesquisas fazem com boas perguntas, bons problemas de pesquisa. E, nesse sentido, o trabalho de confiança, também quero aproveitar aqui e agradecer toda a equipe da agrobiologia que se dedicou no trabalho da organização desse evento, em especial a equipe da biblioteca, do MCO, da secretaria, que, à sua maneira, conseguiram acolher a todos vocês. Eu espero que vocês se sintam bem nessa casa, que tanto orgulha desse momento. Muito obrigada, bom dia e bom evento a todos. Bom dia a todos e a todas. Primeiramente, eu queria agradecer aqui a presença, né, dos nossos
convidados aqui, a Helena Nada, que responde a academia, da ciência. É uma honra muito grande estar com você, que é ao seu lado. A doutora Eliette Bosquera, também da FATEG. Uma honra muito grande estar com essas mulheres aqui referentes. Né? Gostaria também de agradecer ao Renato, ao Dr. Renato Janini, também, da Sociedade Brasileira para a Ciência. É um prazer recebê-los aqui na Embrapa. Dr. Oswaldo Moraes, parceiro do ANCTI. Muito obrigada, diretor da Divina e Sustentabilidade do Ministério de Ciência e Tecnologia. A doutora Ivete. A deputada estadual, Érica Takimoto, muito conhecida. Hoje, prazer em conhecê-la. E aqui, em nome da Cristiane também, eu gostaria de agradecer a todos os colaboradores da Embrapa Agrobiologia, todos os pesquisadores, analistas, técnicos, assistentes, né, que fazem esse legado da doutora Joana Doberheimer, né, assim, continuar por muitos e muitos anos. Né, então, assim, primeiro agradecer em nome de toda a Embrapa, que acaba que é o grande legado que ela deixou aqui. Foi comentado aqui, né, a questão da fixação biológica do nitrogênio, todo mundo tem orgulho de falar no mundo todo, né, ser referência no mundo todo, do aumento da produção e da produtividade da soja, e outra onda de bioinsumos que veio a partir daí, e ela ser a grande protagonista e referência para o mundo todo. Então, para a gente é uma honra, agradeço a todos vocês e toda a rede Embrapa, né, porque, na verdade, a Embrapa Agrobiologia não trabalha sozinha. Eu trabalho em parceria com os 43 centros de pesquisa. Estou vendo aqui a Mariângela, da Embrapa Soja. Tem aqui também a Luiz, da chefe-geral da Embrapa Soja, a Edna, da Embrapa Agrícola de Alimentos, né, que são as três unidades aqui do Rio, mas, na verdade, a gente trabalha em rede. Né, as 43 centros de pesquisa da Embrapa. Então, para a gente é uma honra muito grande estar aqui nesse momento. Gostaria também de cumprimentar, em nome do Christian, do Benheimer. Christian, por favor, onde ele está? Levante aí para a gente, parabenizar o Cristian. Seu nome, a gente agradece a toda a família, viu, Cristian, aí, pelo legado, né, do trabalho da sua mãe, a dedicação, né, à ciência brasileira, à agropecuária brasileira, mas a agropecuária tropical. Então, a gente agradece aí de coração pelo seu trabalho que ela fez, né, e a sua presença aqui tem um significado muito grande para nós. Bem, pessoal, é para eu dar as boas-vindas inicialmente, porque tem um cerimonial, a minha fala é no final, é isso mesmo, Cris? Ah, tá bom. Mas eu queria, de início, mais uma vez, só falar para mim, como a primeira brasileira, eu sou pesquisadora da Embrapa de carreira, né, estou fazendo 35 anos esse ano de Embrapa. E para mim, como a primeira presidente mulher da Embrapa, é uma honra muito grande participar desse momento. Eu estou assim, bem emocionada, porque desde que eu entrei na Embrapa, em 89, a gente ouve falar da doutora Joana Doberheimer, tive a oportunidade de ver a palestra dela, da doutora Joana Doberheimer, não como você, viu, Cris, do ladinho, a Mariângela também e outras, que eu acho que é uma honra muito grande, mas eu tive a oportunidade, sim, de conhecê-la, e é uma admiração, é uma inspiração, como cientista, como líder, né, como mãe. Então, eu acho que essa multitarefas, né, multifuncionalidade da mulher, que ela expressa muito bem, né, de uma mulher forte, que hoje está aqui, nós estamos homenageando, tem uma honra muito grande de estar aqui como a primeira presidente mulher homenageando a doutora Joana Doberheimer. Muito obrigada. E aí eu vou passar, então, a palavra aqui para os nossos convidados. Acho que é mesmo. Bom dia a todas e todos. Quero cumprimentar na pessoa da Cristiane, a todos que estão nos recebendo nessa casa, na pessoa da doutora Silvia, primeira mulher nessa 50 anos. 50 é, agora 51. Eu brinquei com ela, que é uma boa ideia. A Embrapa está fazendo uma boa ideia. Eu gosto de cachaça. Só da 51, deixa eu gostar. Mas você, como primeira mulher, eu estava olhando essa mesa,
Cristo, obrigada por ter compartilhado com a mãe com todos aqui. Eu sei que eu também sou mãe, avó, não é fácil. Mas eu imagino o que ela estaria pensando. Ela que começou tudo, né, batalhando num campo de homens, olhando na mesa hoje. É interessante se a gente olhar. Embora o campo ainda continue, embora formemos muitas mulheres, ainda continua uma visão muito XY, tá certo? Muito do homem, da visão, mas não é machista, mas tem que mudar. Né? Aquele negócio de usar a bota, como minha grande amiga, na pessoa dela, a Maria Ângela, quero cumprimentar a todos, os orientados, os colaboradores. A Maria Ângela é uma pessoa que eu admiro profundamente, ela é membro da diretoria da ABC e ela compartilha com a gente histórias incríveis. Então, a tua pessoa cumprimenta a todos. E a Maria Ângela, às vezes, desabafa o que o mundo ainda nessa área continua com o enfoque do macho, do homem. A gente vai mudar, um dia a gente vai chegar lá. Eu queria trazer algumas coisas sobre a querida doutora Joana Dobbenheim e a nossa Academia Brasileira de Ciências. A Joana foi primeira secretária da Academia Brasileira de Ciências na gestão do professor Oscar Sauer, que depois teve uma doença e foi substituído como presidente pelo professor Israel Vargas. E a Joana foi a primeira secretária, na época o mandato era de 2 anos, de 91 a 93. Depois, 93 a 95, na gestão do então presidente Eduardo Macir Krieger, ela foi de novo primeira secretária, e em 95, a primeira mulher a ser vice-presidente da Academia Brasileira de Ciências. E eu sempre falo isso, viu, Cristian? Não é blá, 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 não. Ela deveria ter sido a primeira e não eu. Ela deveria ter sido a primeira mulher presidente da academia. E tanto é verdade que eu falo isso, que quem viu, eu escrevi isso num artigo na Folha de São Paulo, e coincidiu, que a Folha a gente nunca sabe quando sai o artigo. A gente manda e espera. E saiu ontem. O título era um exemplo para as mulheres na ciência. E eu falo disso, que ela deveria ter sido. Mas, onde você estiver, Joana, eu te reverencio. Te reverencio pela luta, te reverencio por ter sido mãe, te reverencio por ter sido avó, te reverencio por ter orientado, te reverencio por não ter se dobrado e não aceitar que o mundo tem que abrir as portas para você. Não existe. E não vai existir nunca. O Brasil já melhorou. Olha, da época dela para hoje, essa mesa. A nossa presidente da Comissão de Ciência e Tecnologia. A Eliette, primeira mulher presidente da Academia Nacional de Medicina em 196 anos. Só... a partir do encerramento, dizer que essa luta, eu sou feminista, eu luto pelos direitos das mulheres em todos os ângulos, em todas as atividades, mas eu acho que é uma luta que não pode ser só da mulher. Enquanto ela ficar uma luta da mulher, ela não vai chegar em lugar nenhum. É uma luta da sociedade brasileira.
a sociedade mundial também, mas eu não vou mudar o mundo, então eu gostaria de mudar um pouco o Brasil. E eu convoco a cada um dos companheiros que estão aqui, que são pais, são avós, são filhos, que mostrem para os seus filhos o que a mãe da Joana falou para o pai. O que, que é uma mulher? Não é ela ser a mulher que cuida do lar. É uma mulher que tem que ser completa. E, infelizmente, pessoal, o que aconteceu na pandemia foi muito triste. Porque os dados mostraram, e isso é real no Brasil e fora, que a produção científica do homem aumentou. São trabalhos publicados na Nature e na Science. Não é da Helena, não. E das mulheres no mundo todo caiu. É para a gente fazer a pergunta, o que, que foi? Quem é que cuidou? Então, nós temos uma obrigação, nos 100 anos da Joana, que abriu tantas portas, de ensinarmos os nossos filhos, não só as nossas filhas, mas os nossos filhos, que cuidar do lar é uma obrigação conjunta. Não é uma obra da mulher. Eu acho que essa missão da Joana, a gente... ela teve um... do que é também decisivo, vamos colocar assim, mas a doutora Joana chegou. Não ganhou o prêmio Nobel, porque prêmio Nobel não quer, desculpem a minha franqueza, não quer dizer que a ciência dela não era boa. Prêmio Nobel é político. E a política brasileira não sabe fazer uma política para trazer o prêmio Nobel. Ela foi proposta, caiu cada também, e até hoje não tem ninguém que fez o que a Joana fez, não tem ninguém que fez o que o Carlos Chagas fez. Para falar só de dois. Então, ela ganhou o Prêmio Nobel Brasileiro, tá certo? Eu acabo de instituir o Nobel, a Laura, que nós temos que dar um nome brasileiro. Para mim é um orgulho estar aqui, agradeço, falei demais, mas a emoção é muito forte, eu me emocionei com a tua, que até gostaria de depois você mandasse essa frase, porque eu quero colocar isso nas palestras que a gente dá para as meninas e para os meninos nas escolas, para mostrar para eles que não há o que cada um deles não possa fazer, a não ser o limite que ele coloca para ele mesmo. Obrigada. Obrigada, Helena. Quero lembrar para todos, né? Este é um evento inicial de lançamento das comemorações do centenário. Então, ao longo de todo esse ano, estaremos todos nós aqui presentes e as outras instituições que também são parceiras e que aqui estão, né? Aproveito para referenciar o meu colega Roberto, reitor da Universidade Rural, o qual trabalhamos sempre muita sintonia também, as chefes das unidades do Rio de Janeiro da Embrapa, e o professor Fábio Vaz também, representando também a professora Rosana, reitora da UEM. Eu passo agora a palavra para o Renato Janin, para fazer uma fala da Sociedade Brasileira do Progresso da Ciência. Bom dia a todas e todos, em especial ao filho da doutora Joana, Christian. Eu notei uma coisa curiosa, que as pessoas que são mais próximas dessa grande cientista referem ela como doutora Joana. Não se referem como Joana Doberai, não se referem como Doberai, mas é uma coisa fascinante, que ao mesmo tempo a intimidade, o primeiro nome, o formalismo do título. Indica justamente que são pessoas que privaram com ela, que foram alunos, colaboradores e tudo mais. Eu creio que foram muito eloquentes as palavras que me precederam ao saudar essa pessoa por toda a militância em tantos aspectos.
desde a criação dos filhos, o enfrentamento das dificuldades na Segunda Guerra Mundial, depois a passagem dela pela Alemanha Oriental, da Baviera, finalmente chegando no Brasil, onde se aclimatou e até assumiu o país como seu, sendo também esse um fator que é importante colocar. Nós temos orgulho do Brasil, nós precisamos fazer que esse país realmente faça todas as suas potencialidades. Agora, particular destaque deve ser dado àqueles que têm orgulho do Brasil e vivem pelo Brasil, não porque o destino fez que aqui nascesse, como é o caso da maior parte de nós, mas porque escolheram esse país. Porque realmente, em algum momento da vida, surgiu um amor por essa terra. Falando em terra, é muito tocante nessa entidade que está basicamente voltada às ciências agrárias, é muito tocante ver a memorabilia da doutora Joana. Vou permitir falar assim, Cristian. E, em especial, eu fiquei muito emocionado com o quadro que foi hoje entregue à Embrapa, que representa a cientista feito com tintas do solo. Quando a professora Cláudia falou que eram tintas do solo, eu até demorei para entender, que ela corrigiu, não, são tintas da terra. Quer dizer, são diferentes tipos de terra que dão diferentes cores. Eu nunca tinha visto isso, Cláudia, nunca. Eu achei fascinante, eu achei muito adequado justamente a homenagear. Eu queria dizer ainda mais uma coisa. Nesses 4 anos horríveis que passamos recentemente, um dos pontos principais na defesa da ciência, de nós da SPPC e das instituições de ensino e pesquisa, sustentamos, é que sem ciência você não tem desenvolvimento nem econômico nem social. Como o governo passado não tinha o menor interesse no desenvolvimento social, a gente tentava ficar no desenvolvimento econômico. Você não vai ter crescimento econômico se não tiver pesquisa científica, se não tiver inteligência sendo colocada, mais até só ciência. O braço, vamos dizer, o outro lado da ciência, que é a educação. Então, formar pessoas, e se não formar pessoas com conhecimento rigoroso, científico, nós vamos ficar marcando passo. E o Brasil é um país que está há muito tempo para mostrar essa gente, porque, para essa gente morrer, mostrar o seu valor, pegando o verso tão bom. Pois bem, esse trabalho da fixação do nitrogênio é um desses trabalhos notáveis pelos quais a ciência trouxe efeitos econômicos extraordinários. Os valores são mencionados, estão na ordem de 1 a 2 bilhões de dólares por ano, e possivelmente em expansão, talvez até já tenham ultrapassado essa cifra. Isso é muito dinheiro que a gente deve a essa grande pesquisadora. Muito dinheiro, sem contar também o fato de violentar menos ou não violentar o meio ambiente. Então, acho que esse é um trabalho exemplar quando a gente vai falar da importância da ciência para o desenvolvimento no país, lembrando também, o último ponto que eu queria frisar, o Brasil é um país que foi construído num projeto de exclusão social. É um caso de sucesso na exclusão social. São 500 anos desde que começou esse projeto, foi sendo aprimorado ao longo dos séculos, de modo que conseguisse excluir negros, excluir indígenas, excluir ou subtrutor nas subalternas das mulheres. O Brasil fez isso com um esmero fantástico, muito bem feito, muito bem sucedido. Tem que ser estudado. A tentativa de reverter isso e promover a inclusão é algo que tem relativamente pouco tempo. Foi conduzido por alguns governantes, não por acaso todos eles, vítimas de campanhas fortes. Eu me refiro especialmente ao presidente Getúlio Vargas, no seu mandato eleito como presidente constitucional e democrático, não como ditador, foi levado ao suicídio, ao presidente João Goulart, foi deposto. Podemos ver o presidente Juscelino Kubitschek também, que quase foi deposto e depois foi perseguido. Acrescentamos o presidente Lula, que foi preso, e a presidenta Dilma Rousseff, que foi expulsa do governo. Não por acaso, aqueles que militam pela inclusão nesse país são punidos, o que mostra que essa luta não terminou. Que essa luta, a cada momento que a gente supera um metro, até 1 metro, 100 metros, 1 quilômetro, ainda tem um longo caminho adiante. E esse caminho tem que ser trilhado. E aí, o ponto com o qual eu queria encerrar, esse país consegue ter uma realização significativa. Não somos um dos maiores países do mundo em termos de
de conquistas, porque toda vez que nós temos dados que indicam um per capita, nós acabamos ficando na metade. Entre o número 60, o número 90, num rol de mais ou menos 180 países. Mas quando nós fomos encarados como um único país, nós chegamos a ser a sexta economia do mundo, nós chegamos à décima posição na produção científica. Isso não é pouca coisa. Mas se nós pensamos que provavelmente é só um terço da população brasileira que tem todas as oportunidades de crescer na vida, pessoas que tiveram uma boa educação, boa alimentação, boa saúde, condições de moradia decentes, abertura para o mundo a ponto de ter perspectivas mais amplas, se nós pensamos um terço da população sendo capaz de entender tudo isso, então imagine quanto conseguiremos quando for em 3 terços. Eu acho que espero que não seja uma reação. Espero que não seja uma reação do projeto tão bem sucedido de exclusão social. Cada vez que a gente tem que pensar, eu viajo. Além disso, eu queria cumprimentar a todas e todos, por mais este ano que está começando, o aniversário dela realmente será no final do ano. Mas é muito bom colocar sempre sendo sobre a égide Joana Roberalha, ainda frisando que esta é a primeira vez que o nosso calendário da SPPC vai festejar o centenário de 3 cientistas mulheres. Ela, Berta Gleiser Ribeiro e Carolina Borges. Então, todo ano que nós festejamos o centenário, tem homens. Primeira vez que temos 3 mulheres e só vai crescer. Muito obrigado. Cristiane, lembra de convidar vocês para a reunião anual da SPPC, que vai ser de 7 a 13 de julho deste ano, em Belém do Pará. Então, nós vamos colocar toda a discussão em torno do tema Ciência para um futuro sustentável e inclusivo. E o subtítulo é Por um novo contrato social com a natureza. Então, simbolicamente e efetivamente, eu vou falar. Obrigada. Eu passo agora a palavra ao Oswaldo Moraes, representando o Ministério de Ciência e Tecnologia. Bom dia. Inicialmente, eu agradeço a oportunidade de estar aqui presente e parabenizo a Embrapa, a Academia Brasileira de Ciências, a SPPC, a Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado do Rio de Janeiro, por esse momento tão singelo e tão especial. E, como representante do MCTI, eu nem pensando que eu deveria falar com qual boneco. Mas eu vou tentar fazer um pouco de mix aqui sobre, como pesquisador e como diretor do departamento da Secretaria de Política e Programas Estratégicos do Ministério. A minha área de pesquisa, eu sou físico de formação e fiz doutorado em meteorologia, e no início dos anos 90 eu estava fazendo um pós-doutorado na Universidade de Nova York, e eram os primórdios dos momentos de fazer medidas de gás de efeito na atmosfera, que tinha começado alguns anos antes, mas aquela foi no início da década de 90, foi o período em que começou a fazer medidas contínuas de gás de efeito estufa. E nós estávamos instalando algum sensor na fazenda da Universidade de Harvard, e uma noite depois estávamos ali trabalhando, nós estávamos. Não era cachaçinha, mas era uma cervejinha. E aí eu estava, antes da janta, eu estava lendo um livro de Maria de Fosma, e aí o Steve Bolt, que é o pesquisador de nada, falou para mim: eu gosto muito desse pesquisador brasileiro. E aí nós estamos falando sobre o Grande Sertão Veredas, e logo depois ele me disse: mas tem outro brasileiro que eu admiro muito. E eu gostaria de saber se tu o conhece, e ele aí me perguntou sobre essa coisa. E eu disse: infelizmente, eu não a conheço. E ele disse: pois é, Oswaldo, mas se você trabalha com micrometeorologia e a gente está fazendo medidas de gás na atmosfera, essa é uma medida importante que a gente não pode deixar de algum momento começar a fazer.
E eu fiquei extremamente envergonhado pela minha ignorância de conhecimento científico. E aí, obviamente, uma das primeiras coisas que a gente faz como cientista é tentar diminuir um pouco essa nossa falta de conhecimento. Então, eu tive um conhecimento sobre o trabalho dessa mulher fenomenal há mais de 30 anos atrás. E acho que desde então a gente avançou muito nessas medidas que estão feitas hoje. E as poucas questões que nós temos sobre indicadores de mudanças climáticas, é também o trabalho dela, embora não seja diretamente referenciado. Bem, uma outra questão que eu acho que é importante, que eu não sei se muitos de vocês sabem, saibam, mas no MCTI tem uma praça, que é a Praça Cristiano Prata, no Mano do Bernay. Ela foi inaugurada em 2005. Foi reformada agora recentemente e é um local muito aprazível em que as pessoas, geralmente no final da tarde, quando estão um pouco sentadas, vão ali conversar, trocar ideias. Então, isso é um reconhecimento do Ministério a essas pessoas fantásticas. Mas eu acho que quando nós olhamos o reconhecimento de cientistas, e particularmente no caso de cientistas mulheres, nós ainda temos uma grande dívida. E de tudo que eu vou falar alguma coisa aqui, que pode não ser tão podida psicologicamente, mas eu acho que não será um pecado falar isso. Nós temos no Brasil duas plataformas de conhecimento que todos nós acessamos diariamente e que todos nós conhecemos. E que diferenciam grandes empresas na vida. A plataforma LAC e a plataforma Carlos Chagas. Nós temos um prêmio de ciência e tecnologia no Brasil, que é o Almirante Álvaro Alberto. Então, ouvir a Helena falar agora que... Exatamente, é. E nós temos agora, ouvindo a Helena falar, que nós teremos a oportunidade da Academia Brasileira de Ciência de laurear anualmente grandes talvez seja uma oportunidade de nós planearmos essa dívida que nós temos com as mulheres. Mas a ciência não é apenas o reconhecimento dos cientistas, né? A ciência deveria ser reconhecida como a ferramenta mais poderosa que a humanidade possui. Existe um livro fantástico, que é o livro O Mundo Assombrado pelo Demônio, do Carl Sagan. Esse livro, ele fala exatamente sobre como nós nos assombramos com coisas que nós não conhecemos, possuindo em nossas mãos as armas poderosas que a ciência nos deu de poder. E quando nós pensamos, e aí eu pego um gancho do que o Jair falou sobre os anos que nós passamos recentemente, sobre o quanto a falta de conhecimento científico que induz esses anos de escuridão. Porque a maior contribuição que a ciência deu para a humanidade, no meu ponto de vista, pelo menos, não foi o desenvolvimento de tecnologia, não foi o desenvolvimento da medicina, não foi o desenvolvimento dos fármacos. A maior contribuição que a ciência deu para a humanidade foi o método científico. E por que o método científico é importante? Porque ele distingue quem é charlatão de quem fala a verdade. Na ciência, qualquer trabalho que eu faça, ele é submetido a pares que vão fazer a revisão rigorosa do meu trabalho para saber se aquilo que eu tenho. Em ciência, não existe tempo livre. Então, os anos tenebrosos que nós passamos e que esperemos que não se repita, a arma que nós temos para fazer a sustentação daquilo que nós desejamos como país é a ciência. Então, eu parabenizo muito mesmo a Embrapa e os colaboradores e organizadores desse evento, porque referenciar a ciência e os cientistas é um trabalho que nós temos para preservar a geração. Passo agora a palavra à
Marcela Eliette Fiscal, diretora científica da FAPERJ. Bom dia a todos, é um prazer muito grande estar aqui. Eu estou substituindo o nosso presidente, professor Gerson Lima da Silva, que é uma pessoa pouco dada a práticas machistas, de modo que, não é? De modo que eu estou muito feliz trabalhando lá, embora seja a primeira mulher diretora científica. Eu gostaria de saudar a mesa, cumprimentando a todas as pessoas, a doutora Silvia, minha presidente Helena Nader, o presidente da SBC Renato Janine, o representante do MCTI, e a nova amiga que eu fiz, a Helena, que nos surpreendeu muito, porque ontem nós tivemos um evento na ABC a respeito de mulheres que ganharam grandes para fazer as suas pesquisas. Agora, eu queria dizer que tem algumas coisas muito importantes que a gente precisa considerar. A primeira coisa é o quanto que a carreira de uma pessoa, e principalmente de uma mulher, é influenciada pela sua família. No caso da doutora Joana Doberheim, pela mãe dela, no meu caso, pelo meu pai. E cada um de nós, olhando, vai ver que teve alguém na família que disse, vai porque você pode ir. E eu acho que é isso que a gente tem que tirar de lição, porque não é um problema brasileiro. Isso é muito importante, porque se fosse um problema brasileiro, talvez fosse mais fácil, mas não é. E a coisa importante que a gente tem que considerar é que somos nós, mulheres, em princípio, criamos os meninos. E nós criamos os meninos mal, porque os meninos perpetuam essa situação de dominação. E eu digo sempre, eu tenho muitas alunas que são meninas, né? E a primeira coisa que é importante é que a gente precisa ter exemplos. Porque se a gente não tem exemplos, a gente não sabe se a gente consegue ou não consegue chegar. A gente sempre pensa quem é que fez isso antes de mim e é possível ou não é possível. Então, eu sempre digo para as minhas alunas que a coisa mais importante que aconteceu recentemente foi a mulher ter saído para trabalhar. Isso foi uma revolução no mundo. Porque isso fez com que, primeiro, o divórcio explodisse, porque a mulher não precisa ficar casada mais porque o homem sustenta a casa e se ela sair, não tem quem. Agora, por outro lado, eu digo também para as minhas alunas, quando nós saímos para trabalhar, o homem deixou de ter a obrigação de sustentar a casa. E ele não adicionou uma outra obrigação. Nós adicionamos a obrigação de trazer também a economia para casa. E o homem não adicionou dividir melhor as tarefas, ainda na grande maioria dos casos. Então, a gente precisa educar melhor os nossos meninos. A outra coisa muito importante, em 2004, quando eu me candidatei a membro titular da Academia Nacional de Medicina, que foi fundada em 1829 por Pedro I, eu fui a quinta mulher... eleita faz carreira em países que existe empregada. Então, isso é um ponto importante, porque se a gente não tem alguém que não é o marido, geralmente, a gente tem que ter uma outra pessoa, que geralmente é uma outra mulher, que cuida do que nós não temos condições de cuidar, porque estamos trabalhando fora. Então, eu acho que todas essas coisas têm que ser refletidas. A gente tem que pensar. Eu aqui estou extremamente feliz, porque eu já tinha ouvido falar muito, já tinha lido a respeito da doutora Joana Doberheim, cientista, e fiquei muito feliz de saber que ela foi mãe. Porque muitas vezes, quando você tem uma mulher cientista, muitas vezes ela abre mão de ser mãe. E eu fiquei feliz de ver que isso não aconteceu com ela. Foi muito bom ter te encontrado.
E eu acho que nós temos que pensar em como melhorar essas coisas, porque não é ninguém que vai fazer isso para a gente. Somos nós que temos que brigar pelas nossas posições, da mesma maneira que a gente brigou para sair para trabalhar fora, a gente brigou para ter acesso às posições no mercado de trabalho, e a gente briga por ter salários iguais, que também não é uma situação brasileira, existe no mundo inteiro um problema de diferença salarial para a mesma posição entre homem e mulher. Então, o caminho é longo, e o que é importante é que a gente vai ganhando posições de maneira que a próxima pessoa não precisa ser a primeira, o que significa que ela não precisa quebrar tantos tabus. Agora, é importante que a gente tenha união. E isso é uma coisa que muitas vezes as mulheres não se unem. E eu acho que isso é um ponto de reflexão e que a gente devia pensar nisso. Eu estou feliz de estar aqui porque é muito importante cada vez que a gente participa de locais em que as mulheres são reverenciadas, porque isso não é uma coisa, digamos assim, cotidiana, não é uma coisa até, digamos, normal no sentido de ser habitual. Então, eu agradeço muito ter sido convidada, agradeço o fato do Jefferson não ter podido vir e que ficou com eu sou muito grata de estar aqui e espero que cada uma de vocês, meninos e meninas, se unam para que, e compreendam que a gente não está brigando pelo espaço de vocês, a gente está brigando pelo nosso espaço. Muito obrigada. Bem, agora eu passo a palavra para a deputada Érica Paquimoto, também presidente da Comissão de Ciência e Tecnologia da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, e parlamentar, a qual também nós da Embrapa temos um carinho, né? Érica foi uma das proponentes da sessão solene em homenagem aos 50 anos da Embrapa no Rio de Janeiro. Eu vou ter a palavra. Obrigada, Cristiane. Obrigada a todas as pessoas aqui presentes. Bom dia para todas as pessoas aqui. Saudando a mesa, Cristiane, Silvia, Helena, que a gente teve ontem, Renato Janine, da SBDC, Oswaldo Moraes, EBS, né, nova amiga de infância, aqui, né, queria saudar o Roberto, reitor, que está aqui, o professor Judeu, e Christian, que está representando aqui a família da professora Joana Bodenheim. Eu queria exatamente começar falando sobre esse nome da Joana, né, que a gente está aqui, né, comemorando 100 anos, né, do nascimento de Joana, sobre a importância das mulheres da ciência. Ontem, a gente participou de uma mesa muito tocante, muito emocionante, com muitas mulheres, exatamente o lançamento da lei digital, da FAPERJ, para as mulheres, pessoas com deficiência. E teve um debate muito bom sobre o quanto é difícil a gente estar aqui hoje, o quanto foi difícil para a gente, né, e a gente dividir, poder ter um espaço onde a gente conversa sobre o que a gente sofreu, as dores, a nossa luta, é interessante, porque a gente vê que tem muitas aqui que nos entendem o que a gente passou. Acho muito importante ter mulheres na ciência, não só pelo fato, assim como mulheres na política também, eu considero a universidade um espaço de poder, de produção de conhecimento, e a política também. É importante porque a gente precisa representar a sociedade. E a sociedade tem que estar representada nesses espaços. E a sociedade não é a maioria de homens brancos. A sociedade é diversa, então a gente tem que lutar por essa diversidade aqui. E ainda que a gente tenha avançado na luta para as mulheres estarem na ciência, nas universidades, ainda tem um longo caminho das mulheres pretas e periféricas, das mulheres mais pobres, e a gente está aqui também fazendo política pública voltada para elas. Acho importante a gente ter mulheres na ciência, assim como na política, mas agora falando da ciência, porque a ciência a gente avança através de perguntas. Todo cientista, ou toda criança, né, que é um cientista nato, mas todo cientista ele pergunta, ele faz perguntas para a natureza, em cima das perguntas
a gente corre atrás de financiamento para ter as respostas. Hoje funciona assim. Então, mas como é que a gente faz essas perguntas? A gente faz as perguntas em cima do nosso histórico, né, de vivência, da nossa luta, da nossa, das nossas dores. Então, quando você coloca uma pessoa que vem de um outro setor da sociedade nesse espaço de produção de conhecimento, a pergunta que ela vai fazer são perguntas diferentes de outras pessoas que vêm de outros espaços. E daí a gente vê o quanto isso faz a diferença. Eu tenho o meu doutorado em Filosofia da Ciência pelo UERJ, o meu mestrado em História das Ciências e das Técnicas de Epistemologia pela UERJ, onde eu conversei, onde li muito sobre História da Ciência com o professor Ildeu. E no campo da História da Ciência, a gente vê o quanto que a gente pode exemplificar com a chegada da mulher, a pergunta que foi modificada, a natureza da pergunta que foi modificada, e a ciência avança de uma outra forma. Então, quando a gente coloca mulheres na ciência, não só mulheres, como estou falando também, a gente precisa colocar a sociedade sendo representada, pessoas pretas, indígenas, quilombolas, todo mundo aqui, a gente vê que tem uma produção científica diferente. A emergência da verdade, emergência, né, quando sai, né, fruto de um grupo que está pesquisando, é diferente para outros grupos. Então, a minha luta, a partir do momento que eu tive contato com história da ciência, foi exatamente para a gente colocar a diversidade nesses espaços de produção de conhecimento, no caso, universidade. Então, estar aqui, né, no centenário de Joana, de uma mulher, mãe, pioneira, para mim, é uma emoção assim, muito grande. Aliás, uma das pioneiras, né? É de academia, da Embrapa, da FAPERT, né? Que você está também, da diretora científica. Eu fui a primeira mulher coordenadora de física do CEPES, eu sou professora concursada do CEPES, primeira mulher em 100 anos da história do CEPES, como coordenadora e coordenando um grupo majoritariamente masculino. Sofri muito machismo, foi muito difícil ver uma mulher como coordenadora, obviamente não foram todos os colegas, mas foi de muitos colegas que eu sofri muito machismo, muito misoginismo, aceitar de forma alguma a coordenação de uma mulher. A gente luta, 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 chega nesse cargo e ainda sofre muito com machismo. As mulheres que já sofreram uma série de machismo aqui sabem quanto que isso impacta a nossa autoestima e atrapalha a nossa produção, né, intelectual. Isso mexe com o nosso emocional. Também sou a primeira mulher presidenta da Comissão de Ciência e Tecnologia na LEB. Então, a gente está pioneira, assim como Joana foi pioneira. Não é fácil ser pioneira. Eu tenho, assim, sou eternamente grata para as que vieram, que abriram as portas para mim, né, que facilitou muita coisa, assim como pretendo facilitar a chegada de mais meninas na ciência. Ontem a gente estava debatendo sobre isso. Eu, como professora do CEPES, que fui até ano retrasado, agora estou licenciada para ocupar o cargo de deputada. No próprio CEPES, como eu sinalizei ontem, a quantidade de meninas em cursos consideradas ciências exatas, como eletrotécnica, eletrônica, mecânica, a quantidade é muito pequena ainda hoje. Sabe? Então, a gente precisa mesmo de fazer uma campanha, a gente colocar o nome da Joana, de outras mulheres, levar isso para as escolas tinham que estar aqui. Sabe, as meninas têm que estar observando uma mesa como essa. Eu vi tantas mesas, né, formadas de homens. Então, eu fico imaginando o impacto disso numa adolescente, tendo aqui mulheres, primeira presidenta daqui, presidenta de lá. Isso é muito importante para se ver representada. A gente sabe que representatividade é algo extremamente importante. E estou aqui também, né, como falando da ciência, eu não posso deixar de falar da alegria de estar num espaço como esse, em uma universidade, comemorando o centenário de nascimento de uma mulher que contribuiu muito para a ciência. E a gente está falando sobre ciência e progresso da ciência, mais espaço para as mulheres aqui num espaço como esse. Eu não sei como foi vocês, mas até pouco tempo atrás eu sofri demais, meu corpo chegou a padecer, né? De tanto, eu nunca tinha visto o que a gente passou. Né, há pouco tempo atrás, do governo anterior, das universidades sendo atacadas, institutos federais, né, o próprio CEPES, cientistas, a ciência sendo atacada, pela primeira vez a gente está aqui tendo convite das pessoas a se vacinarem. Uma coisa, por exemplo, eu nunca
sem viver. Então, toda a nossa energia, eu acho que grande parte da gente cientista, a gente canalizou a nossa energia para se defender dos ataques que a gente está sofrendo. Bem que se sabe que duas mãos que ficam se defendendo são duas mãos que não estão produzindo, a gente está se defendendo o tempo todo. Então, eu peguei parte do meu tempo, pressionei do meu tempo para ficar me defendendo de ataques que eu nunca imaginei receber, como uma cientista, pesquisadora que sou nesse país, mas aí o ataque era a instituição ciência. E como presidente da Comissão da Ciência e Tecnologia, e reconhecendo o potencial que a gente tem no nosso estado, olha a quantidade de universidades, de institutos, de instituições de ensino, de centros de pesquisa que nós temos aqui no nosso estado. Então, a gente tem muito a contribuir em termos de conhecimento. Então, quando a gente vê agora, falando de uma mudança para o mundo sustentável, de geração de energia mais sustentável, do mundo verde, as universidades podem, devem e estão contribuindo muito para isso. E a Comissão da Ciência e Tecnologia está cumprindo exatamente o papel da gente conectar esses saberes e ver como é que a gente pode caminhar de uma forma mais harmoniosa, concentrando, aproveitando esse potencial que nós temos. E aí, volto e finalizo a minha fala, né, sobre a Joana, mais uma vez falando sobre a emoção de estar aqui, porque se hoje, ainda hoje, é muito difícil, e a gente estava conversando, até no café, aqui, quando a gente, antes de vir para cá, sobre que muitas de nós, ainda não, quando viramos pioneiras em pesquisa, às vezes não tinha banheiro na universidade feminina, ou a depender em algum local de centro de pesquisa, não tinha banheiro feminino. Assim como eu conversei com várias mulheres na política, as pioneiras também na política, não tinha banheiro no Senado quando as primeiras senadoras chegaram, não tinha banheiro feminino. Então, se hoje essa luta está difícil, eu imagino há 100 anos, né, nos tempos de Joana. E como deputada estadual, hoje que sou, uma das minhas funções é que se faça políticas públicas para exatamente acolher as mulheres e as mulheres que querem ser mãe e fazer pesquisa. Porque como Eliette falou, ela falou sobre a necessidade de ter um apoio em casa para você fazer a pesquisa. Mas a questão é que muitas das vezes a mulher que está indo em casa ajudar para que uma pessoa pesquise, essa mulher também está querendo pesquisar e não tem essa rede de apoio, não tem condições de pagar uma outra pessoa para ficar com a vida dela. Então, a função, exatamente a importância do lançamento do edital que fizemos, que eu participei desse lançamento ontem para as mulheres, é você criar exatamente essa rede de apoio que muitas mulheres que querem ser mães, mas muitas mulheres que querem ser mães, também consigam continuar na pesquisa independente da classe social. E, representando aqui pessoas com deficiência, que eu sou uma pessoa com deficiência, sou uma pessoa surda, e eu só consigo ouvir e comunicar, porque eu, graças à ciência, que eu estou aqui com uma prótese auditiva, representando não só por ser uma pessoa com deficiência, mas como uma cidadã do mundo, também falei ontem e repito aqui, que quando a gente está no baixo, a gente acha que chegou no fundo do poço, ainda tem um subsolo, que são as mulheres com deficiência, que também querem ser mães, que também querem estudar, que também querem pesquisar. A gente precisa trabalhar com elas. Elas estão aí aos montes e precisando dessa rede de apoio. Aí entra a importância de ter uma mulher também na política para ter esse olhar sensível para essa categoria, esse recorte da sociedade. Então, mais uma vez, agradeço o convite de estar numa mesa como essa, de poder compartilhar a experiência, colocando o mandato à disposição de vocês. É importante que vocês saibam que existe uma professora que está conectada ao campo científico, que está no meio científico nas universidades, pesquisadoras, e que hoje é uma deputada estadual, que está apresentando a Comissão da Ciência e Tecnologia e trabalhando de forma incansável para que a gente corra atrás do tempo. A palavra pressa é uma palavra que sempre está comigo, eu vi o que a gente sofreu, acho que a gente precisa aproveitar a conjuntura e trazer, mostrar o potencial da ciência para o nosso país, no caso do Estado do Rio de Janeiro. Então, o mandato está à disposição, a Comissão da Ciência e Tecnologia está à disposição para a gente trabalhar, acho que a gente pode e deve fazer muitas coisas. Queria parabenizar mais uma vez a família da Joana, agradecer a presença e quem ganha com isso tudo que a gente está fazendo aqui, a ciência e a ciência no Brasil. Obrigada, gente.
obrigada, deputada Érica. E para encerrar a nossa mesa, eu convido a nossa presidente, Silvia Massar, para as palavras finais. Bem, agora ficou difícil, né? Eu estou emocionada, eu olhei para lá o quadro da doutora Joana, ela já me emocionou mais ainda. Ela está olhando, sorrindo, vendo a gente aqui. Bem, eu tinha até umas palavras, eu vou até ler, porque eu acho que assim, a gente perdeu um tempo refletindo sobre o papel da doutora Joana, eu não poderia deixar de falar, né, o que eu escrevi aqui. Mas, no meio disso, eu vou contando também uma história que eu acho que é importante nesse momento, que eu nunca falei tão detalhadamente, mas acho que esse momento merece uma atenção. Bem, caros colegas, nesse momento especial de homenagem à doutora Joana Doberheim, gostaria de destacar a importância das mulheres na ciência, um tema que ressoa profundamente com a trajetória brilhante da nossa homenageada. A participação de mulheres na ciência não apenas enriquece a construção de novos espaços, como contribui significativamente para o processo global de desenvolvimento da sociedade. Joana Doberheimer, com sua dedicação à pesquisa agrícola, exemplifica como mulheres inovadoras deixam um impacto duradouro na ciência. Ela foi a precursora de uma revolução, agricultura de base biológica, e vários outros conceitos. Bioeconomia, se a gente for pensar hoje, sustentabilidade, mudanças climáticas, tudo, todos esses conceitos que surgiram ao longo da sua carreira. Ao longo de sua carreira extraordinária, a doutora Joana dedicou incansavelmente a compreensão da fixação biológica de nitrogênio, um processo fundamental para a nutrição de plantas. As inovações lideradas pela doutora foram fundamentais para a competitividade da soja brasileira, e para a liderança do nosso país na adoção de bioinsumos na agricultura. Só para vocês terem uma ideia desse impacto, no último balanço social da Embrapa traz um número interessante. Os agricultores brasileiros economizaram 72 bilhões de reais em fertilizantes com a adoção de fixação biológica de nitrogênio, somente no ano de 2022. Correto aí, Mariagem? Me corrige. Na Embrapa, Joana Doberheimer desempenhou um papel crucial na transformação das práticas agrícolas, influenciando diretamente a abordagem da instituição, na direção de métodos mais sustentáveis e ecológicos. Seu trabalho teve impacto não apenas no Brasil, mas também reverberou globalmente, contribuindo para o avanço do conhecimento e fixação biológica de nitrogênio em diversas regiões do mundo. Com suas realizações científicas notáveis, Joana Doberheimer deixou um legado de inspiração para várias gerações de cientistas. Gostaria de comentar que na Embrapa, como no Brasil, ainda o número de cientistas é aproximadamente um terço de cientistas mulheres. Na Embrapa, hoje, nós já avançamos muito, nós somos aí 38% de pesquisadoras hoje na Embrapa. Na liderança ainda, nós temos aí aproximadamente 25%, o número mais baixo, mas já avançamos muito. Só para vocês terem uma ideia, eu fui chefe de pesquisa de um centro da Embrapa de 2015 a 2022, e quando eu prestei concurso para ser chefe de pesquisa, chefe geral, diretora dessa unidade, apenas 10% eram chefes mulheres, tem algumas aqui que eram naquela época, e hoje nós estamos já avançamos um pouco mais, 25%. Mas eu vou aproveitar esse momento para falar algo em relação a esse processo. Eu me inspirei muito na doutora Joana e acreditar que o lugar de mulher é onde ela quiser. E por que isso me veio à tona aqui? Eu também sou casada, tenho 32 anos, 33 anos, tenho duas, vocês têm 33 anos de casar, tenho duas filhas, uma com 28, outra com 18, uma nasceu eu terminando o mestrado, a outra nasceu terminando o doutorado. Então, não é um processo fácil. Mas meus pais, eu sou filha de grandes educadores, e meu pai e eu tive uma, nós éramos cinco filhos, três homens e duas mulheres. E meus irmãos saindo para estudar, e a minha irmã mais velha, ela ficou, eu sou de Minas, de Passos, e a minha irmã mais velha ficou para estudar em Passos, e eu sempre muito estudiosa, falei, pai, eu quero mais. Eu falei, filha, você pode ir aonde você quiser, ser igual aos seus irmãos. Então, meu pai, ele tinha uma visão muito à frente do seu tempo. E ele falava assim, não, você pode, o que você quer fazer? E naquela época, a computação estava começando. E era uma área também predominantemente masculina, mas eu tinha facilidade em matemática, muita facilidade.
Aí falou, mas se você quer, vai atrás desse seu sonho. E realmente, eu fui atrás desse meu sonho, da computação. Depois, quando eu conheci, eu fiz um estágio lá em Campinas, no centro, no CTI, no Centro Renato Archer, e tinha um projeto naquela época, em 88, que estava discutindo um projeto fábrica de software, naquela época, que era uma na área financeira, que era do Banco do Brasil, e outra na área agrícola, só em Embrapa. E aquilo veio a minha motivação. Por quê? Você trabalhar, entender como a tecnologia poderia ajudar a melhorar o nosso arroz e feijão no dia a dia. Então, aquilo, para mim, me marcou muito, foi quando eu entrei na Embrapa através de concurso público. Mas por que eu estou dizendo isso? Porque todas, outro ponto que a gente ouviu aqui, a primeira, o que eu tenho mais sonho de que esse, a primeira some, assim, que hoje é a primeira presidente mulher, a primeira presidente da Academia Nacional de Ciência, a primeira presidente, eu acho que tá, o nosso sonho é que mais líderes, mais mulheres apareçam, né, e elas possam cada vez mais assumir as posições de liderança, seja na ciência, seja na política, eu acho que a gente tem cada vez mais de enfrentar isso. E aí, só para dar um depoimento das minhas duas filhas, e ontem para mim também foi um momento marcante, porque a minha mãe mais velha, ela é médica, é neurologista, e formou ontem no Einstein, na residência de neurologia. E aí foi um momento marcante, porque lá alguns professores dela falaram, olha, Karina, tem um orgulho de ver a mãe onde chegou. E aquilo, ela não sabia o quanto ela, porque quando pequena, ela questionava, quando ela fazia o doutorado, mãe, você estuda demais, eu não vou fazer nada de estudo desse tanto. Eu falava assim, filha, mas para a gente crescer, a gente precisa estudar, batalhar porque a gente quer. Né? E depois ela foi para o curso de medicina, ama, já aplica internacionalmente, está aí já fazendo, iniciando o fellow dela também na USP. Então, assim, você vê que é uma pessoa... Que às vezes a gente não percebe, mas a gente vai inspirando novos líderes, né, novas gerações. Bem, e hoje eu tenho muito orgulho de liderar essa instituição como a Embrapa para o Brasil e de ter ao meu lado mais duas diretoras. Pela primeira vez na Embrapa, só para que vocês que não são da Embrapa, sabe? A Embrapa tinha uma cota, a diretoria. Então, era normalmente uma diretora mulher. Né? E, então, já faz alguns anos que tem essa cota. Mas esse ano, a gente procurando a diversidade, hoje nós fomos ter mais duas diretoras, dois homens. Falei com ele na primazinha, né? Falei, que importa para um só? Eu trouxe dois colegas, mas pensando na diversidade de formação. Né? Então, eu sou da área de computação, outro colega é agrônomo, outro é engenheiro florestal, outra é de comunicação, a diretora também lembrava que nunca foi de comunicação. Então, essa diversidade, essa complementar. Cada um de uma região do país. Então, um veio do norte, eu sou do sudeste, nordeste, por quê? Justamente o que a deputada falou, para trazer essa diversidade, para olhar a Embrapa num outro momento, esses 50 anos da Embrapa, pensando já nos 50 mais da Embrapa, como uma empresa de referência em agricultura tropical. E tenho a satisfação também de ver na liderança que aqui no Rio nós temos uma peculiaridade, são três diretoras mulheres das três unidades daqui. Então, parabenizando aí a Cris Amanso, que é a chefe também aqui na Embrapa Agrogeologia, já comentei da Edna e da Luz, que são também gestoras aqui da Embrapa, das outras duas unidades aqui no Rio de Janeiro. E no caso da Cris, e a Cris e a Mariângela também tiveram a honra de trabalhar diretamente com a doutora Joana. Confesso, já falei, né, que eu tenho até uma invejinha, porque isso daí deve ter sido uma honra muito grande ter trabalhado com ela de perto. Em nome da Cristiane Amâncio, eu parabenizo também e agradeço a todas as mulheres da Embrapa Agrobiologia. Tenho certeza que a doutora Jana teria muito orgulho de ver vocês contando com continuidade esse legado deixado por ela. Agradeço e parabenizo também todos os homens da unidade. Na verdade, precisamos pela diversidade, né, pelo respeito, e juntos somos mais fortes. Essa complementariedade faz com que a ciência agropecuária brasileira seja mais forte. E possamos continuar a trilhar o caminho aberto pela doutora, buscando avançar na pesquisa agrícola de maneira responsável e inovadora. Seu legado vive em nossas mentes e corações e seguirá influenciando as futuras gerações. E só para finalizar, eu vou dar um spoiler aqui, o pessoal da comunicação vai ficar bravo comigo, mas como
Você me provocou, Oswaldo, eu vou ter que falar aqui também. Nós estamos preparando a festa em abril de 51 anos da Embrapa, aí lançando, aí, né, pensando nesses 50 mais da Embrapa. E aí a gente, a gente gostaria de, que também nunca teve homenagem a cientista, mulher, né, valorizar. Então nós vamos criar a medalha da doutora Joana do Benheim, homenageando cientistas da Embrapa. Vai estar lançando em homenagem ao centenário dela, viu, Cristian? Convidando já vocês, já ficou todos convidados, dia 24 de abril, lá em Brasília, né, o aniversário de 51 anos da Embrapa, onde estaremos homenageando também a doutora Joana. Gente, para mim é um privilégio muito grande, foi um aprendizado aqui estar com essas mulheres, com esses dois cientistas e líderes também, que a gente acompanha o trabalho já faz tempo. Que é uma honra com todos vocês aqui, aprendendo, sempre quando a gente pode participar, a Cris, o Miguel falou comigo, né? Quando a gente vai fazer os 100 anos da doutora Joana, eu falei, eu faço questão de estar lá, eu acho que eu não vou poder estar em todos os eventos, né? Mas nesse primeiro, eu fiz questão de estar aqui com vocês, porque para mim é uma honra muito grande participar desse momento e realmente ver o legado da doutora Joana aqui, a Embrapa ajudando a construir isso junto com toda com as universidades, com os parceiros. A Embrapa não faz nada sozinha, acho que é importante lembrar isso. Então, todos os parceiros que estão aqui, nosso muito obrigado. Parabéns a todos. Bom, antes de iniciar a próxima mesa redonda, nós gostaríamos de agradecer a presença de representantes de instituições e da comunidade científica presentes aqui ao lançamento do centenário. Primeiramente, vamos agradecer a presença dos ex-chefes da Embrapa Agrobiologia, Maria Cristina Neves, Eduardo Campeiro, José Vitor Maldani e a Filipe Lanto. Agradecemos a presença do magnífico reitor da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, Roberto Rodrigues, e do vice-reitor César Arroz, dos familiares da doutora Joana, como já foi falado aqui na mesa, Daniel Doberaia, Cristian Doberaia, Lívia Doberaia e Henrique Doberaia. Agradecemos ainda a presença do secretário de Indústria, Comércio, Tecnologia e Inovação do município de Serapédica, Carlos Alberto Machado de Freitas. Ao chefe da divisão da Superintendência Federal de Agricultura do Ministério da Agricultura e Pecuária do Rio de Janeiro, Celso Merola Júnior. Agora, para a composição da segunda mesa redonda, que terá o tema Joana, a mulher cientista e seu legado para a formação de cientistas, empresários e seu compromisso com a comunicação para a sociedade, chamamos o pesquisador da Embrapa Agrobiologia, José Ivo Baldani. Na sequência, gostaríamos de convidar Mariângela Hungria, pesquisadora da Embrapa Soja, para tomar seu lugar na mesa. Convidamos também Everaldo Zonta, professor da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Em seguida, chamamos o jornalista Sérgio Brandão.
convidamos ainda Solon Araújo, aqui representando a Associação dos Promotores e Portadores de Inoculantes. E fazemos um convite especial a Christian Doberheim, filho da doutora Joana Doberheim, para que tome o seu lugar à mesa. E, por fim, convidamos a Filho Franco, como representante da Academia Brasileira de Ciências, para mediar esta mesa redonda. Passamos a palavra agora para a doutora Vilma. Bom dia a todos. Para mim é um extremo orgulho de eu ser aqui para falar da sua irmã. Eu talvez seja o último dinossauro que mais conviveu com ela. Põe inter aqui? Não, na verdade, até 10 minutos antes a gente não sabia nem que ia ter apresentação, então não trouxe o inter. Tá. Eu só vou coordenar, mas eu quero aproveitar para pontuar duas ou três coisinhas. A primeira, uma que pouca gente sabe, eu apenas que eu vivenciei isso na época anterior à época do TNPE. Da Linha Nacional de Pesquisa Agropecuária, que este centro era chamado Instituto de Pesquisa Agropecuária do Centro Sul. Tem alguns saudosos ali que lembram disso. Paulo Eira era um dos companheiros daquela época. Daquela época, nós tínhamos ensaios nacionais das grandes culturas, e uma delas era a soja. Tinha feijão, milho, arroz, mas eu me lembro muito da participação que nós fazíamos na reunião anual que se planejava a pesquisa com as culturas. E, como já foi salientado aqui, a doutora Joana, ela sabia ser extremamente delicada, sabia ser extremamente dura, sabia ser extremamente incisiva, cativante, e convencia muito as pessoas com a sua simpatia. Eu acho que todos nós que trabalhamos, iniciando nossa vida acadêmica com ela, percebemos. E eu acho que talvez o feito mais importante da doutora Joana em relação à soja não foi descobrir o inoculante da soja. Isso já se conhece desde a época do egípcio, que leguminosas melhoram o solo. Foi desenvolvido. O Brasil, naquela época, já usava o inoculante, inicialmente importado dos Estados Unidos, e depois desenvolvido principalmente por um colega nosso do Rio Grande do Sul, o doutor Jardim Filho. Só que havia uma disputa muito grande naquela época entre a indústria que produzia nitrogênio e a sustentabilidade, a visão de sustentabilidade. Naquela época não existia. Para vocês terem uma ideia, era tão abacalhado que meu apelido de bicho foi risoto. Porque todo mundo pensava, é isso. O que vocês estão pensando? E a doutora Joana, na minha opinião, teve uma participação extremamente importante para o avanço da tecnologia de utilização de inoculantes para a leguminosa, principalmente para a soja, foi em convencer os melhoristas daquela época que, em vez de fazer melhoramento para a adaptação da soja de acordo, que era o grande problema daquela época, e aos solos tropicais, sem necessidade de grande quantidade de correção principalmente de fósforo, dos nossos de fósforo, de usar inoculação em vez de nitrogênio. Para mim, isso foi um grande passo, a grande contribuição. Isso aí pouca gente sabe, pouca gente salienta, por isso eu faço questão de dizer aqui. Outra coisa que eu gostaria de dizer, que primeiro agradecer à academia por ter abraçado, né, a valorização da cientista Joana Doberheim, né, na pessoa da presidente, né, professora Eliana Nader, mas também Fernando, que está lá batalhando e fazendo as coisas. A SPPC,
E aqui uma pessoa que eu acho que também merece uma menção muito especial, que é o professor Ideu, que naquela época em que foi criada a Praça Joana Coberani, que fica entre o Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovação e o Ministério da Agricultura, foi da gestão do nosso ministro Eduardo Campos, que infelizmente faleceu precocemente, que eu tive a honra de servir como subsecretário responsável pelos institutos de pesquisas, e que tenho certeza absoluta que o professor Lindeu foi importante no momento da decisão de se nomear aquela praça de Joana Coberani. Lindeu, muito obrigado por isso. Nós todos, né, já desconhecia de palestra que você tinha andado aqui na arqueologia há muitos anos antes, mas eu acho que a comunidade da arqueologia da Embrapa e de quem trabalha em sustentabilidade na metabolismo da qualidade do solo, né, tem que reconhecer que nós estamos valorizando que você foi parte importante nisso. Bom, eu não sou suposto de falar, só sou suposto de coordenar. Então, só quero terminar a minha coordenação agradecendo. Ninguém se faz nada sozinho nesse mundo. Esse centro não existia no organograma inicial da Embrapa. A criação dele foi luta árdua de várias pessoas. E eu vejo aqui a Cristina lá na ponta, que foi parte importante nessa luta, que junto com a Joana nós conseguimos convencer, né? Paulo Eira, na época, teve sua contribuição. Estou falando só dos mais antigos, porque vem daquela época que ainda não existia a agrobiologia. Né? O Ivo Baldani e Verônica, que naquela época ainda era estudante, ela hoje é uma cientista de alto valor, mas naquela época ainda estava iniciando, são pessoas que ajudaram, sob a liderança da doutora Joana, de nós conseguirmos convencer a direção da Embrapa a criar o centro de arqueologia. Nós passamos por vários estágios, mas finalmente nós conseguimos criar a agrobiologia, que, na minha opinião, é um orgulho para toda a Embrapa e para toda a agricultura brasileira, pela contribuição que os resultados, não só da pesquisa, mas também da formação de grandes nomes da ciência brasileira, eu vejo aqui Fabinho, Mariângela, Amanda, Cristiane e muitos outros que passaram por aqui, como eu passei por aqui, entendeu? Como iniciando a minha formação científica. Então, agradeço a toda essa equipe da agroecologia, Eliane, que está ali, entendeu? Que ajudou nos momentos críticos em que nós éramos ameaçados. Nós passamos por momentos muito difíceis. Vocês não têm ideia, momentos difíceis que nós passamos, porque no organograma e na ideia da Embrapa, esse instituto iria desaparecer. Entendeu? Nós iríamos para o Estado. Bom, obrigado, desculpe ter tomado um pouquinho de tempo. Eu gostaria, inicialmente, de convidar o doutor José Ivo Baldani, que vai fazer a apresentação mais geral, e por isso ele terá 15 minutos, né, recomendados para fazer essa apresentação sobre a doutora Jamaluna. João. Bom, boa tarde a todos. Agradeço aqui o convite feito pela comissão organizadora. É uma honra estar aqui presente para a doutora Joana Coberani. Eu convivi com ela durante 25 anos, desde como estudante, né, de iniciação científica, e depois com um colega de trabalho nos últimos dias. Ela também iniciou aqui na agrobiologia. E como a gente também tem boas histórias e alguns enfrentamentos para poder conviver e manter esse centro hoje unido que se encontra de reconhecimento nacional e internacional. Vou tentar falar um pouco da doutora Joana. Falar 50 anos em 15 minutos não é fácil, né? Mas vou pincelar algumas coisas, outras coisas já foram ditas aqui, com certeza. A Mariângela e o professor também vão abordar outros que eu não vou abordar aqui, como também o professor vão abordar por lá, tá bom? Vou ficar em pé, tentar facilitar a minha apresentação. Se tiverem problemas, vocês me falam.
tá bom? Obrigado. Bom, quem está na mesa provavelmente não vai poder ver, né? Senão vai ter que virar aí. Então, próximo slide, por favor. Isso. Então, você vê o volume de ganho que a Embrapa ganha, que o governo brasileiro tem, né? Ou a sociedade tem, né? Com o retorno da fixação da loja de nitrogênio. Se tivesse alguns centavos desse todo, de cada saco, né? Para a pesquisa brasileira, seria mais que suficiente. Próximo. A doutora João também teve um papel importante aqui na fixação da loja de nitrogênio em Arbora, né? Começou lá com o Sabiá. Depois evoluiu com o trabalho do Sérgio Miranda, com a Amília Franco, os colegas do Eduardo, a Amília Valete. E hoje, o Sérgio Miranda, e hoje eles estão aí usando as tecnologias, né? Na área de mineração, né? Fazer um solo todo mineralizado, né? Aqui um solo já com plantas, com pequenos pontos de vista. Então, tecnologias que vêm com a fixação galóide de nitrogênio associadas às micorrizas, para poder ter um retorno e a composição ambiental. Próximo. Bom, o grande foco da doutora Joana, a partir da década de 70, foi a fixação de óleo nitrogênio em gramíneas, realmente. E começou com esse trabalho aqui, que eu já falei anteriormente, né, do pássaro do Otávio Serena Fatais, que era o grande verdinha, e uma outra cultivar, né, que era Pensacola, que não era. Né? Então, a partir daí, se levantou diferentes expectativas de pesquisa, né, e foi o foco de pesquisa dela inicial, com o isolamento da passou do Parque Pascoal e que hoje é caracterizado como risco, parte do resorte do Pascoal. Né? Próximo. E nesse trabalho iniciais ali, então, já se começou a olhar outras plantas, né?
um trabalho de grande impacto que teve foi esse aqui do livro, com diagnóstico de livro, que ela fez com o professor Bomburo, na época, muito equipamento, que era uma ferramenta muito importante para poder quantificar o nitrogênio fixado na planta, imediatamente, óbvio, né? Esclarecimento e redução do sistema. E, através disso, os mercados que tinham diferentes diagnósticos, com diferentes capacidades de fixar nitrogênio, e, a partir daí, a fixação biológica em Minas deslanchou não só no Brasil, como também pelo mundo. E aqui foi quando eu comecei a trabalhar, em 1976. Próximo. Também nessa época, então, foi se procurar saber quem eram os micro-organismos que estavam associados a essas plantas, né, galinhas. Diferente das leguminosas, que tem os rizóbios, formam os nódulos, mas as galinhas não formam nódulos. Né? Então, as bactérias colonizam o sistema reticular, hoje tem as bactérias colonizam couros e folhas, né, são as bactérias retrofíticas. Então, aqui foi a redescoberta dos períodos de hipoféria descobertos em 1922, e foram reclassificados como adusperina lipofera, adusperina brasiliense. Posteriormente, teve o adusperina amazonense, que já foi reclassificado por som do genoma, sequenciado de adusperina amazonense. Próximo. No bojo dessas descobertas, foram desenvolvidos diferentes meios de cultura semissólidos. Né? Não é um som líquido, nem são sólidos, são semissólidos, uma gelatina, né? E permite isolamento de diferentes grupos de micro-organismos. Né? Baseado nessa película aerotática que vocês viram presente aqui. Próximo. Com isso, vieram outras bactérias fixadoras de nitrogênio, que foram descritas, a doutora Joana sempre participando, né? Foi com a aspirina seropédica, em homenagem à seropédica, né? Em 1986, depois teve o grupo acetolacto de azotrópico, em 89. Próximo. Depois teve um outro grupo de bactérias, né? Que foi a aspirina rubricoblato, com a reclassificação. A grupo rodeira trópica, na participação da colégio hegemônica, que tinha um problema sul. Grupo rodeira cibatlântica, também uma outra bactéria que é isolada aqui pelo grupo da Embrapa Agrobiologia. Eu trouxe aqui o Herbaspirina fligensense, que foi uma rara oportunidade que eu tive de visitar a cidade. A Antônia Jona fez o agronomia, Freising, na Alemanha. E lá, por um acaso, tinha um plantio de capim-elefante, eu isolei essa bactéria e acabou sendo nominada a cidade que ela estudou lá. E a gente teve a honra de ser homenageado recentemente pelos colegas que vieram para a biologia e outros colegas com as osferias do Aldane Mora. E tudo isso, obviamente, quando você faz inscrição de uma espécie, você tem a possibilidade de isolar diferentes outros micro-organismos. Isso tudo vai para a coleção do Centro de Recursos Biológicos da Uruguaiana, que aqui lembrar para a biologia, que está no prédio ao lado, e tem um curador, um colega Thierry Zivi. O que tem para lá hoje? 6.700 micro-organismos depositados, com setores que começou lá na década de 60 com a Vívio, com a doutora Joana, e depois de outros colegas dele também. Então tem uma oportunidade enorme de prospecção de novas bactérias, de novos micro-organismos, de novas funções com essas bactérias lá para a gente. Próximo. É um dos estudos que deu subsídios aí no ProAlvo, que tentou, que mostrou também a capacidade que a cana-de-açúcar tinha de fixar nitrogênio quando associado à bactéria. Né? Aqui mostrando os dados de diferentes variedades, como o trabalho do colega Segundo Liaga, mais o Rob, mais um grupo dele, que mostraram que de 50% a 70% do N na planta era derivado da fixação biológica de nitrogênio. Um trabalho mais recente confirmou esses resultados, né? Em comemora que outros, em outros casos, dependendo da variedade, essa fixação biológica de nitrogênio é menor do que aqui apresentado. Nesse bojo, hoje já tem um inoculante para a cana-de-açúcar, que é o Aprinza, né? com a colaboração da Embrapa Agrobiologia e com a empresa, e já tem outras inoculantes no mercado para outras variedades, como foi anteriormente, que a colega Maria de Maria se envolveu aí com outros, com um parceiro. Próximo. A doutora João também tinha um incentivo à pesquisa nas culturas para a bioenergia, né? Então, ela focou muito nessas duas culturas, que eram o capim da fonte, para a terceira cultura, e também no dendê. Né? Então, ela deixou essa mensagem que em 79, a simples consciência de que existe fixação de nitrogênio em gramíneas deveria desde já resultar na utilização mais cautelosa dos adubos nitrogenados, resultando assim em economias consideráveis nesse elemento. A consciência ecológica dela é fantástica. Né?
sempre se preocupado com o meio ambiente e com o uso restrito ou mínimo de nitrogênio fertilizante. Próximo. É, eu trouxe aqui a produção científica dela, né, desde quando ela começou até o período que ela deixou de publicar em parceria, né, mas vocês podem ver que os trabalhos continuam sendo citados. A fixação biológica de nitrogênio tem seu papel e ela tem seu papel ainda hoje nos trabalhos que ela foi coautora ou autora dos trabalhos. E aqui eu só fiz uma referência em 1995, né, quando nos falaram das mulheres ainda, né, como pessoas importantes, e ela foi a pesquisadora brasileira mais citada na comunidade internacional. Próximo. Bom, a doutora Joana não publicou muitos livros. Aqui tem dois livros que ela publicou, um colega para a Pedrosa da Federal do Paraná. Aqui é um manual que a gente, uma bíblia que a gente fez como isolar e identificar a gás fixadora. Aqui está toda a obra da doutora Joana, né, que está catalogada, né, se vocês tiverem a oportunidade de visitar uma hoje. Próximo. É, tem quatro bactérias que foram nomeadas em homenagem ao doutor Hermann, tá? Um dos espíritos da Enéia, tem um grupo Antônio Hartmann lá na Alemanha, o grupo Johannay, que foi pelo grupo do falecido colega cavaleiro Melado, no México, um exorbio do Veranéia pela faixa Andorinha lá de Lava, que também trabalha com o doutor Hermann. E aqui, mais recentemente, eu vi um bailinho que era do Berané, que foi para acomodar uma bailinha do Fluminense, que era uma espécie que foi escrita pela Dona Joana, e que não se conseguiu recuperar nas coleções. Então, quatro nomes que mantêm a memória da Dona Joana na pesquisa científica, no lugar científico. Próximo. Bom, eu vou falar para prêmios homenagem, né? Ela foi membro da Academia Pontifícia de Ciências do Vaticano. Próximo, dentro da Academia de Ciências, já foi dito hoje aqui, mas eu acho que a minha data foi separada, né? Acho que é 95, nossa 95. Vem fundador da Academia de Ciências do Terceiro Mundo, próximo. Ela foi doutora nos Estados pela Universidade da Flórida e também pela Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, em 79. Próximo. Ela ganhou diversos prêmios, né? O prêmio de Frederico Menino Veiga, em 76, prêmio da Unesco, em 89, prêmio Cauli, em 96, somente para mulheres, né? Fernando Rousseau, da OAS, em 78, prêmio de Ciência e Tecnologia do México, em 92. E aqui é um memorial, né? Se tiver oportunidade, lá ela tem as medalhas, Ordem do Branco, Ordem de Mérito Nacional. Próximo. Ela está nos 500 anos de ciência, ela está lá como uma pesquisadora citada aqui, né? E aqui com os pesquisadores brasileiros grandes, né? O Carlos Chagas. Né? Próximo. Então, uma imagem que a gente fez em 1995, trouxemos o grupo todo aqui na tecnologia, está incluído e trazer todos aqueles, não mais todos, mas a maioria daqueles que com ela trabalharam ao longo de. Da vida científica dela, e tem pessoas de diferentes partes do mundo. Então, foi um evento muito interessante que combinou com a memória dela. Pronto. Bom, aqui já foi dito, né, do espaço dentro do Ministério da Agricultura e CTI, né, com a vida que foi participando disso, e mais recentemente a inauguração da biblioteca Joana Oberheim, pela Estação de Escrever História da Agricultura e Pesagem do Rio de Janeiro, que fica lá em Niterói. Próximo, um livro, um CD, que hoje em dia já está passado, né? Mas eu acho que tem coisa interessante, né? Toda a obra científica já está presente. O livro da Faquera foi escrito pela Cristina Micaheles, né? Que conta toda a trajetória de livro para mim, é muito bonito, muito forte, lindo, está muito legal. Próximo. Bom, aquele cafezinho das 9 horas da manhã, que lembrava a parte da biologia, que era tradicional com a doutora Hermana, né? Ela não abria a mão desse café das 9 horas da manhã, né? E aqui, Verônica, a minha esposa Vera, está aposentada, Sônia Hartmann da Alemanha, aqui é Verônica novamente, o Fábio Bueno, Fábio Livares, né? Que está bem diferente hoje, né? Aniversário, aí tomando uma caipirinha aqui, né? Vinho, na Hungria. Na Hungria, tá
próxima. Aqui os eventos internacionais com os parceiros dela, com quem ela fazia projetos de cooperações internacionais, que tinha muita afinidade, né? Então acho que isso também contribuiu muito. Né? Próximo. E aqui uma última mensagem que ela deixou, né? Eu acho que para mim é interessantíssimo, o uso de novas descobertas da diferença entre fixação da loja de projeto e sistemas agrícolas tornam nossos sistemas mais econômicos e mais produtivos, com menores riscos ao ambiente. Isso é uma forma de uma série de 81. Espero ter passado para vocês um global que eu quero. Panorama geral, né, sobre a obra dela, evidentemente, tem uma repercussão. Agora eu gostaria de chamar o professor Everardo Sombra para falar um pouquinho sobre a doutora Joana e a sua interação e a sua importância em relação à Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Você tem que ser. Bem, bom dia a todos e todas, né? Doutora Joana continua nos fazendo surpresas, né? Conseguir estar a uma quantidade de pessoas, amigos e colegas, né, de outras instituições, das diferentes esferas, né? Um dia desse foi aqui em Seropédia, né? Então ela cada vez mais ainda nos surpreende, né? Amigos que a gente não tem há muito tempo. Bem, na verdade, falar sobre a doutora Joana e a relação com a universidade, ela remonta lá na época que tudo isso aqui era Ministério da Agricultura, né? A Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro não existia como era, o departamento do Ministério da Agricultura, né? E dentro desse departamento funcionava a Escola Nacional de Agronomia, e aqui funcionava o Departamento de Pesquisa Agropecuária, é isso, né? O Departamento de Agropecuária pelo Ministério, né? Em 67, a Universidade Rural, como era chamada, sai do sistema do Ministério da Agricultura, passa para o sistema do Ministério da Educação, né? E logo depois, o departamento é transformado na Embrapa, né? Em 70, em 73, né? E aí, digamos, não tínhamos mais um vínculo concreto, né, entre a doutora Joana, né, ou administrativo que seja, mas já nessa época, né, a doutora Joana, ela trazia, né, ela, como independente da instituição, ela já se tornou uma referência, tinha se tornado uma referência entre os alunos, né, da graduação e da pós-graduação imediatamente depois, né. Esses alunos, os nossos alunos hoje da universidade, seja da graduação ou da pós-graduação, eles ainda estudam, doutora Joana, né? Ela está presente nas nossas aulas, na graduação e na pós, na minha área de extratividade, né, isso que o Avinho levantou, essa capacidade que a doutora Joana teve de articular e convencer, eu imagino que não tenha sido fácil, os melhoristas, né, a não utilizarem nitrogênio nos programas de melhoramento, foi extremamente importante, e por isso que nós somos autossuficientes para a cultura da soja, né? Senão estaríamos com esse insumo lá. E imagino eu como seria isso, né? Pergunto às mulheres, né? Há 40, 50 anos atrás, né, a dificuldade deveria ser muito maior. Ela teve essa capacidade. Então, é uma mulher que ela mostra a cada momento diferentes capacidades, né, em todos os anos. E falar sobre a doutora Joana em termos de formação de recursos humanos e importância para a ciência, né? Eu acho que é até redundante, dentro do que nós já conhecemos, dentro do que nós já ouvimos, né? Porque ela efetivamente ainda é referência na Universidade Rural e em outras universidades do Brasil e do mundo, quanto ao assunto. Certo? Então, eu tentei buscar aqui algumas coisas muito interessantes, ressaltando o pioneirismo da doutora Joana dentro dessa relação Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro e Embrapa, que, aliás, perdura até hoje, né? E que somos muito felizes em ter essa parceria, né, junto com a Embrapa. Como, em 1970, o Departamento de Solos do Instituto de Agronomia criou o programa de pós-graduação a nível de mestrado, né?
Hoje esse programa se chama Programa de Pós-Graduação em Agronomia, Ciências e Solos. E pioneira como era, a doutora Joana foi a primeira mulher a ingressar no quadro de docentes, né, do programa, onde ela lecionou desde aquela época até a sua aposentadoria e era responsável também pela disciplina de microbiologia do solo. Eu acho que metade da sala fez, eu também fiz, correto? E era um grande prazer, né? E orientou várias dissertações, teses, orientações de dissertação científica, e se a gente fosse entrar nisso, que era uma das coisas que eu comecei a buscar, eu ia ficar 10, 15 minutos, sei lá, falando, porque vocês viram a imagem dos orientados da doutora Joana que o Rio mostrou. Perfeito. Mas tem duas orientações que marcaram muito o programa de pós-graduação na Universidade Rural. Primeiro, é que em 1979 acontece a primeira defesa de uma mestre mulher no nosso programa na universidade, que foi Antônia Garcia Torres Volcom, hoje trabalha no CEPES, na Petrobras. E também tivemos a primeira doutora mulher, que é a Maria Angela. Então, doutora Joana, em todo o curso, e veio dando lugar a essas mulheres maravilhosas que hoje exercem seus locais, né, e exercem muito bem, né, seu papel na sociedade. Me desculpem as demais orientadas e orientadas da doutora Joana, mas, como falei, senão eu teria que ficar listando muito isso. Né? E também é importante ressaltar, já que a gente falou em ciência do solo, né, que a doutora Joana foi a primeira mulher que apareceu como coordenadora de uma área de microbiologia, lógico, no Congresso Brasileiro de Ciência do Solo, que é realizado pela sociedade, em 1957. Ela era coordenadora da comissão técnica. O que a gente tira disso tudo? Doutora Joana sendo pioneira em tudo. E o que, que eu espero? Né? Eu espero que as pessoas se espelhem no trabalho dela, para serem pioneiros, derrubarem barreiras, seguirem em frente. Temos vários tipos de problemas, o nosso maior problema é ambiental, né? E que era uma preocupação da doutora Joana, e a gente tem que fazer o que ela fez. Conseguir articular para mudar o pensamento das pessoas que não pensam dessa forma, não conseguiram entender a importância disso. Né? E o principal, formar pessoas. Formar pessoas. O grupo que ela formou é um grupo maravilhoso, e com certeza vai seguir em frente formando outras pessoas que vão ser um grupo maravilhoso também, porque tivemos a doutora Joana, um exemplo de uma grande mulher, uma grande pesquisadora. Bom, o que eu tinha para falar para vocês era isso. Espero ter cumprido. Bom, dando prosseguimento, pronto, cumprindo o tempo exato. Vamos chamar agora a orientada já mencionada, que é a doutora Mariana de Lombria, que, né, fez a sua doutoramento aqui e hoje é pesquisadora, grande líder de programas de pesquisa no Centro Nacional de Pesquisa do Solo. Obrigada pela oportunidade. Eu escrevi aqui para não me perder nas emoções. Então, dia 11 de fevereiro foi o Dia Internacional das Mulheres e Meninas na Ciência. E é muita honra, neste mês, tão simbólico para nós, mulheres, que vem aqui homenagear essa cientista maravilhosa, doutora Joana. Falo em nome de muitos nomes, em nome da diretoria da Academia Brasileira de Ciências, porque eu estou aqui porque eu estou na comissão que está ajudando a organizar esse centenário pela Academia. Falo em nome da Embrapa, em nome de todos os orientados da doutora Joana, uma vez que eu fui a primeira co-orientada da doutora Joana terminar o doutorado, e também a honra de ter sido orientada pela doutora Cristina Neves, que está aí, e uma dupla de mulheres incríveis que me proporcionou a formar esse doutorado, aqui nesse conjunto, que é assim, como mágico, né? A
Embrapa Agrobiologia junto com a universidade. É um conjunto que deu tantas contribuições em Ibabá para a agricultura. De uma beleza arquitetônica limpa, com riqueza na formação de recursos humanos, que hoje tem integrância em todos os setores. No setor público, que eu represento, no setor privado e no setor, no terceiro setor. Eu poderia me ater ao brilhantismo da doutora Joana, com quem eu tive o privilégio de conviver. Brilhantismo de ideias. Quando vinham os estrangeiros visitar a gente sabia que eles tinham aqueles laboratórios maravilhosos que nós não tínhamos. A gente brigava muito com a doutora Joana, porque ela contava tudo para eles, a gente ficava brava, falava, ah, eles vão roubar nossas ideias, e eles nunca roubaram mesmo, né? E a Joana sempre falava assim, ah, podem levar as ideias que quiserem, e, portanto, não vai fazer falta. Brilhantismo e manipulação científica, um prodígio. A gente passava semanas escrevendo um artigo, dava para a doutora Joana, em horas ela devolvia assim, um carro separado para cá, fazia uma setinha para cá, cortava aqui, o trabalho era outro. Então, era uma mulher que era incrível na relação científica e na luta para conseguir concretizar as suas pesquisas. Com a pastinha na mão, ela saía, batia em todas as portas lá na busca por recursos. Seu legado foi tão importante que você pegando hoje, por exemplo, no research.com, onde estão os 2.000 cientistas de maior impacto internacional e na área da agricultura tem só 52 brasileiros, ela ainda ocupa a posição número 12, 25 anos depois da sua morte. Magnífico isso, eu invejo, é que ela conseguia não deixar o laboratório mesmo com toda a carga administrativa de liderança de pesquisa que ela tinha. Todos os dias, na primeira hora, lá vinha ela com o seu cantinho no laboratório, suas placas, fazer replicagem, verificar o crescimento das bactérias. Dava uma risadinha de nós, né, Verônica? Que com nossos fluxos, fluxo verde, acabava contaminando dela com um bico de fluxo e nunca tinha contaminação. E ela dava aquela risadinha, né, para nós mortais. Era um gênio da mente nas mãos. Discussões brilhantes, instituição científica, podia ficar aqui contando suas coisas por hora. Assim, todos que trabalharam com ela poderiam contar por horas. Mas, em homenagem às mulheres e meninas da ciência, eu quero falar da doutora Joana com uma personalidade feminina. Em um mundo extremamente machista, chegou ao Brasil lá no início da década de 50, sem o reconhecimento de que era uma profissional. Lutou muito por um emprego. Nunca abandonou seus ideais de sustentabilidade. Se hoje se fala em agricultura regenerativa, ela já trabalhava lá com isso na década de 1950. E tenho a convicção de que era assim, porque era mulher e porque logo se tornaria mãe de 3 filhos. Mulheres e mães são naturalmente ligadas à sustentabilidade. Querem deixar um mundo melhor para os filhos, para os netos, para a humanidade. Como uma mulher tinha uma intuição sobre pessoas, chegava a evitar a gente. Em poucas horas já tinha um veredito. Ah, isso vai dar certo, isso não vai dar certo. E, para nossa frustração, sempre acertava. O que era isso? Intuição feminina. Sabia o que cada um fazia e como deveria ser com cada um a hora de calhar e a hora de elogiar. Isso era personalidade de mãe. Eu admirava particularmente seu sentido de justiça, porque tratava de modo geral, igual do operário até o presidente da Embrapa. E agora, especialmente, uma parte que é muito emocionante para mim. Joana me escolheu para a Embrapa 9 meses depois que eu chegava para fazer doutorado. Eu me lembro que eu fiquei atônita e perguntei, mas por que eu? Eu nem vim para ficar. Ela falou, porque você, porque é você e mais ninguém. Aos olhos de um homem, eu certamente seria a candidata mais improvável. Eu tinha 24 anos,
duas filhas de 5 anos, uma com necessidades especiais, não tinha família ou apoio por perto. Mas ela não viu em mim essas limitações. Ela conseguiu ver o meu amor e dedicação à ciência, brincava contigo dentro do verde, as plantas mais lindas da Embrapa. Eu nunca vi ou ouvi a doutora Joana discriminar ou criticar ou pensar que uma mãe, mulher ou anúncio de gravidez poderiam representar uma limitação científica. Falo de uma mulher que era assim há meio século, sendo que hoje ainda vivenciamos histórias descabidas de preconceito contra mulheres. Nós vimos isso no jornal, nós vimos nos jornais parecer científico hoje, nos dias de hoje, de pesquisador falando que uma mulher de uma habilidade não tinha sido produtiva. Nunca ouvi ela ter uma dúvida sobre a capacidade científica de uma mulher de uma habilidade. Mais uma vez, Joana era uma mulher muito à frente do seu tempo, mesmo nos tempos de hoje. Doutora Joana mudou minha vida, me permitiu conversar como ser cientista. E eu só sinto que eu era muito jovem. E eu admirava muito a doutora Joana, mas não tinha noção da grandeza dela. Se eu tivesse um pedido hoje, eu falaria, nossa, eu queria muito conversar com ela hoje, com a vivência que eu tenho, e eu ia aprender muito mais. A combinação de genialidade e valores humanos da doutora Joana, que atribui muito ao fato dela ser mulher, nos explica por que estamos aqui hoje. Ela deixou um legado de profundo respeito e carinho. Deixou filhos e netos científicos por todo o Brasil e também do exterior. Sua generosidade científica e seu espírito materno faziam com que seguisse os passos de cada um em cada canto do mundo, sempre com incentivo. Como resultado, estamos aqui hoje, seus discípulos, com saudades, mas firmes, tentando seguir os ensinamentos, comemorando o centenário dessa mulher genial como cientista, como formadora de recursos humanos, com uma generosidade única no compartilhamento da ciência e com um legado para a sustentabilidade não só do Brasil, mas também do mundo. Mas lembrar da senhora, doutora Joana, dá uma saudade, um aperto no coração. Então, esteja onde estiver, eu sinto que ela está aqui perto hoje. Muito obrigada por bom, eu agora vou passar a palavra para uma pessoa. Eu vou falar um pouquinho sobre ele, porque ele não vai falar sobre ele. Que estagiou com a doutora Joana em 1966, exatamente o ano que eu comecei a trabalhar com ela. Doutor Solon Cordeiro de Araújo é a pessoa mais importante do Brasil pela melhoria da qualidade do inoculante, pela seriedade com que a indústria passou a trabalhar com a produção de inoculante, com a divulgação da tecnologia e com ideias que ele sempre trouxe para o pessoal que estava na pesquisa. Começou como pesquisador, depois virou empresário. E é muito orgulho nosso tê-lo aqui na agrobiologia, junto com a comunidade que trabalha com proteção biológica e nitrogênio, que trabalha com sustentabilidade, que trabalha com produtividade, sustentabilidade da produtividade do solo, tê-lo aqui conosco. E nós gostaríamos que falasse um pouquinho sobre a influência que a doutora Joana teve na indústria, claro, até na formação dele, mas o que impacto ela trouxe para a melhoria da qualidade da indústria de inoculantes no Brasil. Obrigado, Aurelio. Muito bom a gente ter amigos, executivos. Bom, antes de entrar no assunto, se o Ivo teve dificuldade em 15 minutos de falar sobre a doutora Joana, ficava só 25 minutos. É difícil, mas antes eu vou pedir um minutinho a mais aí, aproveitando o ambiente feminista da primeira e também agora dessa segunda mesa,
para eu sair melhor um pouco da fotografia, eu tive as quatro empresas das quais eu fui diretor técnico, a coordenadora de laboratório e de produção, nas quatro foram mulheres. Não escolhidas por serem mulheres, mas sim escolhidas por serem competentes. Na escolha, na seleção, foram se mostrar a melhor condição e foram contratadas. É um orgulho para mim. Mas, falando da doutora Joana, eu vou falar um pouquinho antes também na pessoa. Eu, recém-formado, o professor meu lá de Pelotas me indicou, eu tinha uma bolsa de CNPq, me indicou para fazer um estágio com a doutora Joana. Não conhecia a cirurgia aqui, não conhecia quase nada, porque é sem formato, né? Vim para cá, logo de medo, ele me preveniu, olha, uma alemã, durona, você tem que estudar, viu? E eu vim para cá, eu parei numa casa ali, estava isolado no mês de julho, que era férias, dentro da escola, e aí ela, no dia seguinte, foi me buscar. E quando cheguei, vi aquela figura sorridente, alegre, bem disposta, energizada, e já olhou para mim e disse: ah, você tem cara de gaúcho mesmo, vamos lá e tal. E já trouxe para o laboratório e fiquei um mês inteiro de julho aqui, que foi uma época extremamente proveitosa. E o Christian era, digamos, um guri, era um menino dentro dele, pequeno ali, correndo na volta e tal. Mas com a Joana eu fiz uma amizade muito boa. Uma vez me deu um trabalho durante o estágio, no final de tarde me entregou separata, como a gente chamava na época. Ele falou: olha, a hora que você tiver um tempo, você lê isso aí. Entregou depois, estava sozinho em casa, depois veio o trabalho. No dia seguinte, bom, agora de manhã ela vai me perguntar se eu li o trabalho, né? Não perguntou coisa nenhuma. Só passou o dia, estava trabalhando, no final da tarde ela começou a conversar comigo. E deu umas pinceladas sobre o assunto do trabalho. E eu engrenei, né, no trabalho. E aí ela viu que eu tinha lido o trabalho. Muitos anos depois eu contei isso para o Avir. Ele disse: olha, provavelmente foi naquele momento que ela acreditou em você. Então, foi uma coisa sensacional. Outra passagem, ela foi uma vez a Curitiba. Eu morava em Curitiba, morando de novo lá. E ela ia para o hospedado, ficou hospedada lá em casa. Eu fui buscar no aeroporto, fomos para casa, minha mulher tinha preparado uma mesa ali, com chá, bolacha, umas coisas assim. Ela olhou assim na mesa, aí virou para mim e disse: olá, você não tem um vinho aí? Eu, por sorte, eu tinha um Riesling na geladeira e tomamos o vinho. Agora, por que ela estava em Curitiba? Porque ela foi lá porque nós estávamos tentando uma associação, um trabalho conjunto da empresa com o centro aqui da Sandegra. Então, ela foi para lá, nós a convidamos, ela foi a Curitiba para fazer um trabalho dirigido. Duas hospediram para a aplicação em trigo. No dia seguinte, nós viajamos para uma cidade próxima ali, onde tinha uma estação experimental particular. Tínhamos acertado instalar um experimento, ela visitou tudo. Então, a preocupação dela já naquela época era de que se trouxesse o azospirino, tirasse o azospirino do laboratório e levasse para o campo. Era uma preocupação muito grande dela. Uma vez, inclusive, numa hora que eu estava me despedindo aqui da final de tarde, muito depois do estágio, isso já com empresa e tudo, ela abriu a bolsa, pegou dois tubinhos, duas ampolas de azospirino, e depois disse: leva isso aqui e procura desenvolver um produto com isso aqui. Quer dizer, era a preocupação de tornar esse produto utilizável pelos agricultores e não apenas no trabalho científico. Isso aí me marcou. E outro ponto que me marcou muito foi a preocupação de que a indústria tivesse um padrão elevado. Ela sempre falava disso aí, que não bastava, os empresários, ela usava esse termo, tem que ter uma mentalidade científica nesta atividade.
Isso foi uma coisa que me marcou, e talvez seja um fato que, nesses meus 57 anos de trabalho, me conduziu, porque eu vi de fato, é uma atividade extremamente tecnológica. Se o inoculante no início era um produto que não era considerado pelo agricultor, era um produto de segunda linha, foi esse trabalho científico envolvido na produção, e hoje vocês vejam uma associação de produtores de inoculante que está aqui presente, tem estado presente em todos os eventos científicos. Aí tem muito da sabedoria da doutora Joana instigando a indústria que tivesse qualidade de produto. Não bastaria ser uma coisa para ganhar dinheiro. Às vezes a gente era taxado e diz, não, indústria, você só quer ganhar dinheiro. Não. As indústrias foram tipificadas, tiveram realmente um impacto no produto nacional, no inoculante produzido no Brasil. E aí, sem dúvida nenhuma, ela está presente, ela orientou, ela batalhou por isso. E todos nós, da indústria, temos que agradecer, e toda a sociedade tem que agradecer, porque esse benefício se multiplicou. Hoje, mais de 80% dos agricultores de soja utilizam inoculante. Então, é um feito assim que não é conhecido no mundo, pouca gente conhece, mas isso é brasileiro, isso é nosso. Isso nós temos que continuar nesse padrão, elevando cada vez mais a qualidade de produto, a qualidade da comunicação. O que nós vamos transmitir para o agricultor? Verdade. Nada de pajutice, sim, realmente a capacidade que o produto tem de aumentar a produtividade. Então, era isso no momento. Obrigado. Bom, agradeço muito ao Solon, velho amigo e batalhador, que tem esse tipo de pesquisador, apesar de ser empresário, ele está num patamar diferente. Nós, pesquisadores. Mas tudo bem. Agora eu gostaria de chamar o Christian, que é, né, filho primogênito da doutora Joana, e pode falar um pouquinho dela como mãe, como família, né, e um pouquinho do seu depoimento, não só de você, mas de sua mãe, da Loren também, grande perda, grande sofrimento que ela passou. Christian, por favor. Obrigado, primeiro, pelo convite de estar aqui. Quero agradecer aos organizadores, da sociedade, a todos, em particular, para os jovens que estão no mundo. Como é sempre valorizar os jovens, tinha muito orgulho de estar com os jovens, é muito importante para ela. Também tenho 5 minutos, então não vou estender, mas toda a questão aqui de mencionar, assim, então, o caso do evento também são interessantes. Tentando aí um link, um gancho, depois dessa mesa anterior. Um deles, obviamente, era a questão do orgulho dos jovens. Eu me lembro, era comum eu chegar em casa e no almoço e comentar: puxa, hoje eles têm uma menina brilhante. E o olho brilhando. Então, mostra como ela. Então, hoje aqui para mim é uma viagem no tempo. Eu me lembro do campeão, correto, isso foi hoje. O mencionado aqui é a Unir de Ciência. E então, o semana a gente mesmo, experimentos corridos de agora. E ela concorda com agora, e às vezes, quando eu era maior, já deixava dirigir, inclusive, eu sabia dirigir, de casa que é dirigir o carro. Mas aqui era festa, tipo, corria. No laboratório, e quando a gente se comportava bem, ela deixava a gente olhar no microscópio. Outro ponto também, a questão. Durante a guerra, lembrei que eu escrevi a questão da importância da garra dela, né?
determinação de conseguir as coisas que eu queria. Contou uma vez que, no final da guerra, eu estava na Alemanha já, ela mantinha os pais, os avós, né? Os pais eu não sabia o estado. E ela teve emprego, eu não tinha emprego. Era mulher. Então ela raspou a cabeça, botou uma roupa de menino, foi para o emprego, trabalhou na farmácia. É, isso é, mostra como a Virgínia realmente era violenta e perseguia seu objetivo de forma determinada, muito inteligente, direto, mas também. O ponto final é que estão com amor pelo país, ela não me esperava. Meus pais, às vezes, reclamavam da corrupção, burocracia, e porque é muito cicada também. Uma vez que eu estava meio chateado, eu falei, pai, tem que ser que pega as coisas de vocês. Foi normal, volta para a Alemanha. Eu falei, não, deixa isso feito. Estava adorando o Brasil. A gente quer mudar o país, a gente quer melhorar as coisas. E fica quieto, porque nós somos brasileiros de produção. Você nasceu aqui por acaso. Eu não me esqueci disso. Realmente, uma boa vez pelo país, era uma convidar o doutor Sérgio Grandão, que é um jornalista de formação científica e que fez vários programas com a doutora Joana, com o nosso Sérgio participei de mesa redonda com ele, mas é uma pessoa que conheceu profundamente o trabalho que foi desenvolvido aqui. Eu tenho certeza, eu tenho grande admiração pela doutora Joana e para ele nós vamos dar um pouquinho mais de tempo, certo? O Daniel ter sido o último depois do Cristo, que é o filho, que acho que é a emoção de filho, estender esse até um pouquinho mais de tempo para a gente também saber um pouco como é que era a vida familiar dela. Eu agradeço esse privilégio de estar esperando essa mesa aqui. Realmente ter conhecido a Joana, chamada de Joana, que eu, depois eu criei uma certa intimidade com ela, quando ela conhecia a doutora Joana, depois, ao longo da gravação aqui já era Joana. E ela, com aquela simpatia, aquele sorriso, foi amor à primeira vista. Em 86, eu tomei conhecimento do trabalho dela, como diretor e repórter do programa Globo Ciência, que foi uma pioneira no Teletron também, poder mostrar pesquisa séria, em profundidade. A gente produzia um programa por semana. O meu contrato era de produzir um programa por semana. Então, a gente tinha que ser muito organizado. Uma linha de produção de programa, eu tinha aproximadamente para cada programa duas vezes de pré-produção, três ou quatro vezes de gravação, e tinha que aproveitar muito bem o tempo para poder mudar o programa no ar, no tempo da data prevista. E nesse trabalho, eu viajei o Brasil inteiro, conheci grandes mulheres cientistas, dentre as quais a Joana, obviamente, mas eu me lembro muito, até hoje, a doutora Inês Bidon, que também foi uma pessoa, uma mulher maravilhosa, a Graziella Barroso Amaral, também um grande cientista botânico, que se tornou cientista depois que o marido morreu, porque o marido era botânico, e quando ele morreu, ela foi se formar em botânico, só uma grande botânica. Mas a Joana era uma pessoa fascinante. Quando eu tinha falado no telefone, antes de gravar aqui, era combinado com as coisas que nós íamos fazer, mas ela era gente de entusiasmo, assim, contagiante. E normalmente a gente terminava de gravar às 5 da tarde, todo mundo voltava para casa, deve voltar no dia seguinte. Mas com ela, eu me lembro que nós saímos daqui e lembrava depois de 9 horas da noite, porque eu queria sair daquele primeiro dia de gravação com uma imagem que ela não tinha ainda conseguido fazer, que era uma imagem das Ospireum no microscópio. Então a gente trouxe uma lente para colocar
trabalhar com a tecnologia. Em 86, 38 anos atrás, a gente colocou uma lente em cima do microscópio, a câmera em cima, e tentando equilibrar ali para conseguir filmar, e de repente nós conseguimos ver aquela imagem no monitor que a gente acompanhava a gravação, conseguimos, e ela estava ali presente o tempo todo, também feliz, ela participando ativamente da gravação, não só como entrevistada, o amigo participou do programa, a professora Maria Cristina também participou, e esse programa eu consegui resgatá-lo no meu acervo de fitas, que já, nesse tempo, já a qualidade até vai diminuindo. Uma conversa que eu tive com a professora Maria Vargas, lá na Academia Brasileira de Ciências, onde falou do centenário, aí eu falei, eu vou tentar recuperar esse programa. E realmente consegui fazer, digitalizar uma cópia que a gente tinha em VHS. Não sei se você tem alguma cópia ainda do programa, amigo. Você participou também, né? Não sei se ficou alguma cópia. Mas eu me lembro que esse programa tem um valor simbólico muito grande. Primeiro porque eu tenho quase certeza que foi a primeira entrevista que a Joana deu para a televisão, para a nossa televisão aberta. E, então, a gente mostrando todo o trabalho dela, da equipe. E eu fiquei entusiasmadíssimo, porque ela realmente contagiava as pessoas com entusiasmo, mostrando uma bactéria que faz fixação de nitrogênio, a importância disso para a agricultura. Então, esse programa já está disponível no YouTube e no Vimeo. Inclusive, a Liliane ficou de disponibilizar o link para quem quiser poder assistir. Né? E vocês podem até, se por acaso entrarem no YouTube, colocarem Joana do Oppenheimer, Grupo Ciência, o Sérgio Brandão, vai entrar, vocês vão encontrar esse programa, tem mais ou menos 25 minutos de duração, em que está ela falando, contando como que ela se inspirou, inclusive ela começa o programa dizendo: eu, quando eu cheguei no Brasil, vi essa aqui na entrada, essa grama sempre verde, eu me imaginei, deve ter alguma coisa que faz ela ficar sempre verde, assim, deve ser alguma coisa na raiz. E aí ela, e depois ela descobriu que ela pode até fazer uma fixação de nitrogênio, e aí essa grama que você está vendo aí, a Tatais, ela faz fixação de nitrogênio. E ela já estava trabalhando em 86, lá dos Pirilhos, para cana-de-açúcar. Né? Então, não, esse foi o primeiro programa que eu gravei com ela. E depois foi uma amizade que se tornou, ela se tornou uma... Eu ligava para ela para pedir orientação, algumas ações de quem ela indicava para entrevistar. Mas ela, eu me lembro que eu gravei um programa com ela também, que foi para me engenhar o Norte, na Inglaterra. Eu trabalhei no BBC antes de trabalhar no Brasil, trabalhei 7 anos na BBC e especializei em geralmente em ciência lá. Fazer um programa de rádio para a transmitir para o Brasil que chamava Ciência em Foco. E, então, eu fiz esse programa com ela sobre o ProAlpha, mostrando as pesquisas que elas estão fazendo aqui para aumentar a produtividade da cana-de-açúcar através de uma fixação de nitrogênio. Mas, enfim, ter convivido esses anos todos. Depois também, me lembro da Joana como primeira secretária da Academia Brasileira de Ciências, ela participava ativamente. Machado, eu fiz um outro programa que era transmitido pela antiga TVR, no Ministério do Brasil, que era o Eco Realidade, que era um programa de uma hora de duração para tratar de questões ambientais sobre a ótica da ciência. Cientista, por de uma hora, para a gente ao vivo, com telespectadores fazendo perguntas, com reportagens. E a Joana, inclusive, participou de um deles, pelo menos de um deles. E ela sempre apoiando essa questão da. Ela sabia a importância da comunicação para a sociedade. E isso ela sabia intuitivamente, e ela, o exemplo dela, eu tenho certeza, que deve ter inspirado muitas meninas e meninos também a seguirem carreiras nessa área, nessa pesquisa. E eu tive, assim, enquanto nas minhas viagens pelo Brasil todo, gravando programas de consciência, da realidade, de ter ouvido testemunhos de pessoas que é também emocionado. Assim, eu estou aqui nesse laboratório porque eu vi um programa que você fez anos atrás e a gente quer fazer isso. Eu tenho certeza que a Joana tinha consciência que esse exemplo para a sociedade inspira outras pessoas a também a seguir carreiras na área de ciência e tecnologia. Enfim, não dá para resumir a Joana, uma pessoa
fascinante, que eu guardo no meu coração com muito carinho, o sorriso dela, sempre contagiante. Né? Acho que quem conviveu com ela realmente teve esse privilégio. O amigo, então, que conviveu, a Mariana, todos vocês que conviveram com ela. É, eu não convivi tanto quanto vocês, mas um pouco eu convivi como jornalista, debatei com Joana como uma das pessoas mais queridas que eu já conheci. É um prazer estar aqui com vocês, agradeço pelo convite de estar dando esse depoimento e não deixe de assistir esse vídeo com ela que está no YouTube. E quem tiver interesse em outros vídeos que eu tenho com ela, com essa matéria que eu fiz para a BBC, é só entrar em contato comigo, eu não sei se quem quiser o meu e-mail é Sérgio M. Moraes C. Castelha, Sérgio MC Brandão, @gmail.com. É um prazer de mandar os links para vocês. Tá bom? Eu quero agradecer ao Sérgio, ao Dom, Ivo, Mariângela, Zonta, Cristian, pelos depoimentos que eu acho que deixaram todos nós muito emocionados. E eu devolvo agora para a Ana, que é a chefe de segurança do cerimonial, para dar o encerramento à nossa atividade. Ok, obrigada. Bom, essa foi a nossa história de segunda mesa redonda. Nós gostaríamos de registrar a presença de alguns representantes de instituições que estão aqui presentes, a Aline da Silva Costa, da Vigilância Sanitária de Seropédica, Alisson Castro, da Prefeitura de Seropédica, Maria do Carmo Ferreira, da Unirio, professor Ideu de Castro, que já foi citado, inclusive, pela doutora Filho, Felipe Brasil, subsecretário de Agricultura do Estado da Agrobiologia, Fábio Olivares, que também já foi citado aqui pela mesa. Vice-reitor da UIC, como complementou nossa colega Eliane. Encerramos neste momento a segunda mesa redonda desta manhã especial. Agradecemos a presença de todos e também a participação de tantas pessoas que estão nos assistindo pelo canal da Embrapa e pelo canal da Academia Brasileira de Ciências, no YouTube. A todos e todas, nosso muito obrigado. Bom, eu peço